Olá pessoal, boa noite. Estamos iniciando mais um diálogo comigo e com todos vocês aqui no Grupo Girassol. Hoje nós temos dois entrevistados amigos especiais. Pessoal, são profissionais de respeito, muito queridos na nossa cidade, mas são duas figuras. Nós vamos conversar bastante, vamos aprender bastante com eles, mas nós vamos também nos divertir bastante, porque além de cultura e de informação, são pessoas do bem e muito bem humorados. Hoje estamos recebendo professor e palestrante José Renato Garcia e o médico endocrinologista Dr. Rafael Radaeli. Falar médico endocrinologista, eu tive que treinar, Rafa, umas 800 vezes. Eu não consigo falar até hoje, tá tudo certo, não tem problema nenhum. São duas pessoas e dois profissionais muito queridos e respeitados em nossa Bebedoura e toda a nossa região. Essa conversa será muito importante, fiquem ligados, tá bom? Nosso programa conta com assessoria jurídica de Fogagnolo e Vidal, Sociedade de Advogados, e Leme e Correia, Sociedade de Advogados, aqui de Bebedouro, parceiros indispensáveis no nosso programa. Tema do nosso diálogo de hoje é saúde e educação pós-pandemia. Olha só que tema interessante. Você pode nos acompanhar através de todas as redes sociais aqui da Girassol e também nas redes sociais do programa Diálogo com Sander Asensio, no Facebook, Instagram, YouTube e também no meu Facebook Sander Asensio, tá certo? Eu vou te pedir uma gentileza, se você puder, como eu faço em todos os programas. Por favor, se você puder interagir conosco na live oficial da Girassol, porque fica mais fácil para a gente acompanhar os seus comentários, a gente ler, falar seu nome, tá certo? É isso que a gente te pede. Muito obrigado por você nos permitir entrar no seu ambiente, no ambiente do seu lar, da sua casa, do seu trabalho, né? É muito bom ter você aqui conosco. Todas as quintas-feiras nós temos esse encontro marcado a partir das 19h30, tá bom? Então vamos começar esse nosso papo legal, divertido e de muito aprendizado. Vem comigo! Muito bem, estamos aqui com o nosso entrevistado, do meu lado, o professor José Renato Garcia. Muito prazer por ter aceitado o nosso convite. Prazer estar aqui. É uma figura pública na nossa cidade já, né? Já virou celebridade, como diz o André agora há pouco, né? Doutor Rafael Radaeli, me permite chamá-lo de Rafa, porque é um amigo, é uma pessoa muito querida. E isso, Rafael, não lhe falta com respeito de jeito nenhum. Até prefiro. Todos nós sabemos aí da sua qualificação, né, do seu brilhantismo, de vocês dois, né? E nós convidamos eles, até a sugestão do tema foi do Rafael. Eu achei muito interessante, né? Saúde e educação pós-pandemia. Estamos começando a caminhar para um período de pós-pandemia. E é claro que nós temos que trazer a educação e o alinhamento da saúde para essa nova vida. Nós estamos começando um novo plano de vida, sim, né? Muitas pessoas não perceberam ainda, mas nós estamos começando. Então, quem tira para o ímpar? Quem começa primeiro? Primeira voz da sabedoria, depois muito bem. A ansiedade da juventude é que fala. Primeiro quem sabe mais. Pessoal, olha, o professor José Renato Garcia, embora seja um jovem senhor, foi professor do Dr. Rafael Radaeli. Olha só. Professor e alunos, hoje amigos e aqui junto conosco nesse papo muito agradável, viu? É, eu sempre fui muito amigo dos meus alunos, sempre. E tem é a mesmo, Mariana, né, que trabalha aqui também, tá aqui, ó, do Mariana, meu lado. Tá vivia aqui grudada na nossa comigo equipe lá na escola, né? E é interessante que a minha profissão permite essa aproximação muito grande. Verdade. Eu nunca fiz do meu trabalho um degrau acima dos meus alunos, eu nunca fiz isso. Eu sempre estava no mesmo nível que eles, né? Eles aprendiam comigo e eu aprendia com eles a vida toda. Então, nesses 41 anos de aula, muitos se tornaram meus amigos para a vida toda, né? Apesar de deixar de ser meus alunos, mas são meus amigos a vida toda, né? Prova disso o Rafael, né? Está aqui o Rafael, os irmãos do Rafael, né? Que também foram meus alunos também na época, né? E muita gente ao longo, porque eu trabalhei em muitas escolas, né? Em Bebedouro, hoje eu trabalho em Viradouro, né? Então, é muita gente conhecida ao longo da vida, né? Minha esposa fala assim, Renato, não tem como, aonde vai? Tem um ex-aluno teu.
Eu falo, é, isso, e tem mesmo, sabe? E assim, a gente percebe o carinho que ficou, né? Ao longo da vida, assim, né? Eu até brinco com eles, né? Eu vou, às vezes, no médico, né? Eu chego lá, por exemplo, o doutor Felipe Bujai, ô, seu Renato. Eu falei, não, filho, você já passou dos 40, eu não sou mais o seu Renato. Não, você vai ser sempre o seu Renato para mim. Então, é uma coisa que ficou da vida, né? É, a gente tentou trilhar um caminho e mostrar que existia um futuro bacana para essas gerações que passaram por mim. E, claro, puxando o peixe para a minha área de biologia, né? Então, eu tenho muita gente na área de biologia, muita gente mesmo, né? Olha, não fazendo nenhum desmérito, né, ao trabalho de todos os outros mestres e professores brilhantes que temos na nossa cidade, sim, e pelo nosso país, mas o professor José Renato tem uma forma de ensinar que é peculiar, né? É dele, né, Rafa? Inclusive, pegando o seu raciocínio, acho que todo mundo que estudou com ele tem uma história para contar. Eu aprendi desde cedo que eu tinha que respeitar meus professores, que meus professores seriam exemplos para a minha vida de como eu teria que caminhar. E graças a Deus, lá no colégio, ficaria horas aqui falando dele, do Marcão, do João Henrique Rebelato, do seu Xinso, que se foi, da dona Luciana Tamburus, a dona Zezé Guesse, a dona Neide Cardassi, todas as pessoas que ensinaram um pouquinho a me moldar a minha personalidade do que eu sou hoje. Mas falando do Renato, você diz que ele tem um jeito peculiar de dar aula, eu me lembro até hoje, eu com os meus, sei lá, 8 ou 9 anos, desenhando, fazendo uma gelatina de mitocôndria. Não, você tinha 12. Olha isso, outra coisa. A mitocôndria, o retículo endoplasmático, o complexo de Golgi com a gelatina lá no laboratório dele, na salinha de trás da aula, eu desenhando e foi tentando entender, coisa que eu uso hoje na endocrinologia para entender como é que as doenças crônicas influenciam no funcionamento da célula. Hoje eu escuto muito estresse de retículo endoplasmático, disfunção mitocondrial gerado por má alimentação. Então, a minha basezinha lá de baixo foi ele que ensinou e hoje eu sou gente porque ele plantou a sementinha lá dentro. E tem um outro episódio que eu faço questão de contar, porque eu disse para ele que um dia eu ia contar isso em público. Fica à vontade. A gente estava indo para São Paulo, acho que era para São Paulo. Não, Rio Claro. Rio Claro? Não. Ele lembra de... Não, eu não lembro para onde a gente estava indo em alguma excursão. E a gente parou no posto lá para comer, ele com as excursões dele e tal. Todo mundo foi comprar revistinha para ver, coisa de sacanagem e tal, não sei o quê. E eu fui na banca e comprei a Folha de São Paulo, com 10 anos de idade. Todo mundo entrou no ônibus, ele olhando para ver o que as crianças estavam fazendo. Eu peguei a Folha de São Paulo para ler, porque meu avô... Meu finado avô assinava a Folha de São Paulo lá em Antinópolis. Então eu comecei a assinar a Folha de São Paulo e leio o jornal até hoje, um hábito que eu tenho desde criancinha. Então eu tenho uma história afetiva muito grande com ele. Pergunta quem estava sentado com ele. Não lembro. Eu. Ele estava me vistoriando. Auditando o tempo todo? Ele estava auditando, vendo o que eu estava lendo, se estava coisa. Não, eu achei que ele estava falando de algum amiguinho na época. Não. Então é isso. Na verdade, quando você me ligou, eu falei, vamos fazer alguma coisa diferente, nós estamos entrando... Na verdade, nós estamos vivendo uma guerra mundial, nós estamos vivendo uma guerra biológica, e nós estamos reescrevendo a história da humanidade e estamos todo mundo vivo aqui para contar a história e para tentar entender o que nós vamos viver nos próximos anos, o que, que isso tudo vai mudar em relação ao nosso comportamento daqui para frente. Então, eu espero que o papo seja divertido. Nós estamos em ótimos amigos, em ótimas pessoas aqui, que as pessoas aproveitem esse diálogo, esse bate-papo que vai rolar na próxima hora aí. Pessoal, olha, vocês precisam ver esses dois conversando ali nos bastidores. É bom demais, viu? Não tem tristeza. Nós já temos alguns comentários aqui. Minha esposa, Aparecida Lopes Ascencio, boa noite a todos.
Parabéns pelos convidados. Primeira dama da minha vida, Rafa. Falou, essa falou, tá falado. Tem discussão, é isso aí, né? Esse, né, claro. Vocês fizeram aniversário de casamento essa semana. Fizeram. 30 anos. Parabéns, tem que dar parabéns oficial aqui no meu vídeo. Obrigado. Faz 30 anos que essa mulher me tolera. É uma heroína. É um anjo. Eu vi isso, ó. Você falou da sua esposa. O meu filho entrou ali, ó. Tá vendo? Oi, sou o Gabriel Radaeli. Tá no celular da minha esposa. Oi, tá filho. Ai, que legal. Oi, esposa. Tá todo mundo assistindo em casa lá. Gabriel, um abraço. Abraço, Juliana, toda a família aí do Dr. Rafael. Um abração, viu? Vocês são maravilhosos. Nosso amigo Renato Oliveira, jornalista Renato Oliveira, da Rádio Nova. Sucesso de todas as manhãs, da Rádio Nova FM 90.7. Tá aqui o Renatão. Abraços a vocês, meus queridos amigos. Sandra Ascenso, André Lopes. É sempre um prazer ouvir o meu querido José Renato Garcia e o doutor Rafael Radaeli, que conheço desde criança. Ah, olha, pula aí. Pula essa parte. Pula essa parte. Não começa a me entregar, não. Que legal. Renato, obrigado pelo seu comentário. Andrezinho, volta lá que eu esqueci de ler mais um lá. A Fabiola Prata. Boa noite a todos. Fabiola, obrigado. Seja muito bem-vinda, viu? Olha lá, Luciana Maria Gomes dos Santos, boa noite. E o Gabriel Burjaile, boa noite. Boa noite a vocês. Sabe quem é o Gabriel? O Gabriel é irmão do Dr. Felipe Burjaile. O Gabriel é um advogado. Que foi aluno meu também. Bastante famoso lá em São Paulo. Que veio para Bebedouro agora morar com a gente. E tem a esposa dele, a Alice, abriu uma escola de dança. A Alice tem todas as graduações possíveis e imagináveis em relação à dança. Então, ela está trazendo a qualidade dela aqui para Bebedouro. Tem uma escola de dança recém-inaugurada. Então, o pessoal que gosta de dança, de balé, procurem a escola da Alice aí, que é uma pessoa competentíssima. A esposa do meu irmãozinho de criação, o Gabriel. Bacana. Legal, muito legal. E dança é saúde, né? Sem saúde. Sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Professor José Renato é palestrante e ele trabalha entre vários temas, né? Biologia, ciências, também instruindo todas as pessoas que passam pela sua vida, seus alunos, as empresas, instituições. Convida ele para falar sobre o câncer. Sim. Também, né? Prevenção, sobre o câncer em si. Dr. Rafael Radaeli, um ser humano maravilhoso, dono de uma família maravilhosa e é alguém que sempre pensa no próximo, né? Eles têm bom humor assim, são nossos amigos, se dão muito bem com a população, mas eles têm algo em comum, né? Eu, como jornalista, observador, digo que eles estão sempre preocupados com a vida. O cuidado com a vida. E isso é muito legal, né? Não que outros profissionais da área de ciências, biologia e saúde não estejam, mas nós percebemos que eles estão sempre de bom humor, mas sempre muito encucados com isso. Sim. Né? Tentando levar as pessoas à conscientização para que as pessoas tenham mais consciência daquilo que é perigoso, daquilo que não é. E por isso que nós convidamos eles. Para que a gente possa entender agora, saindo, né? Nós estamos começando a caminhar para um período de pós-pandemia. A pandemia está aí, o vírus está aí, variante Delta está aí, nós não podemos negar. Dizendo para vocês que estão nos assistindo, os estudos da Girassol estão todos, está todo mundo vacinado, todo mundo higienizado, nós estamos tomando todos os cuidados necessários. Né? A gente tem que ser exemplo também, né? Estamos levando a você uma informação, mas a gente também tem que ser exemplo. Mas, observando a personalidade deles, essa preocupação com a vida, eu gostaria que cada um, né, fique à vontade, à ordem, né? Amigo não pede licença para falar, puxa a palavra e fala, não é verdade? Qual a expectativa que vocês têm, tanto no campo da ciência e no campo humano, e lidando com pessoas? Vocês estão a todo tempo, sim, lidando com pessoas, analisando o comportamento das pessoas, né? Porque todo professor, todo biólogo, todo médico acaba sendo um pouco também de psicólogo, porque está lidando com as pessoas diariamente e observando os fatores sociais que estão aí, né? Sim. Então, nós gostaríamos que vocês
nos passassem qual é a visão que vocês têm agora, de agora em diante, essa nova vida que todos teremos que nos encaixar, não é, professor Zé Renato, Rafael? Eu sempre falo, né? Essa semana eu fui dar aula numa turma, é o nono ano, e ano que vem eu não serei professor deles, né? Então eu fui trabalhar com a turma do nono ano. E eu coloquei na lousa o que ganhamos e o que perdemos nesses um ano e tanto de pandemia, né? A princípio, a pandemia, eu saí dentro da sala de aula num dia, no dia seguinte eu sentei na frente de um computador e comecei a dar aula online. Eu nunca tinha feito isso na minha vida. Eu tive que aprender a mexer todos os programas, os alunos em casa também, eu me arrumar um jeito de me conectar com esses alunos para eles terem atenção na minha aula. Então as coisas eram mostradas tudo aqui na frente da tela, né? E eu coloquei lá, né, o que ganhamos, o que perdemos, né? E o mais interessante é que eu coloquei eles em círculo e nós começamos a elencar. Eles foram falando e eu fui anotando na lousa. O que ganhamos, o que perdemos, né? E assim, eles tinham uma visão muito interessante sobre os ganhos. Eu não tinha parado para pensar tudo isso, mas o adolescente está perceptivo para isso. Eles colocaram assim, nós hoje valorizamos mais a nossa saúde. Houve assim, um cutucão de valorizar a saúde. O alarme da vida tocou. O alarme da vida tocou. Diminuir teu peso, fazer atividade física. E eles foram elencando isso ali, né? Os ganhos que eles tiveram. A valorização de um carinho, de um abraço, de um aperto de mão, de estar em público com um monte de gente. Coisa que ninguém era o normal aquilo. Nós saímos disso, né? E eles foram elencando. E o que perdemos depois, né? O que perdemos? A coisa que ficou mais dolorosa é perder um ente querido, né? E isso foi muito, machucou muito eles, tá? E eles foram colocando. Outra coisa que eles falaram, né? Perder o contato social da escola é uma coisa extremamente importante para o aprendizado. De você estar na tua casa, ler uma apostila é uma coisa. Agora você tá ali com o teu colega, tirando uma dúvida com o colega, estudando junto com ele, isso foi perdido. E aos poucos a gente está tentando resgatar isso daí, né? Eles acabaram, era aula dupla, eles acabaram, fui elencando na lousa lá as duas coisas. Aí eu falei, beleza, eu tenho uma proposta para vocês agora. Vocês vão... O que nós falamos aqui hoje? O que foi essa perda e ganho? E que você precisa falar para alguém isso. É uma coisa que você precisa falar para alguém e ainda não falou. Pega uma folha e escreva isso. E eu fiquei ali. Eu achei que ia sair umas frases. Não... Teve gente que escreveu frente e verso de uma folha. E eu percebi que estava muito emotivo fazer aquilo. Eles estavam... Tinha gente chorando escrevendo aquilo ali, né? E eles são alunos de 14, 15 anos. São criancinhas. Estão pré-adolescentes, né? Estão ali na boca do adolescente. Aí eu falei... A hora que ele faltava 5 minutos para acabar a aula, eu mostrei um vídeo para eles, né? E disse uma coisa para eles. Falei, olha... Vocês colocaram muita emoção nesse papel. E agora eu vou dar uma outra proposta para vocês. Não é entregar para a pessoa que você escreveu isso. É ler para ela. Porque aí você vai pôr tua emoção naquilo ali. É diferente dar para ela ler. Você vai falar da tua emoção e tá falando aquilo para ela. Aí ficaram meio assim, né? Bom, eu fui sair. Aí passei um vídeo de 3 minutos... sobre o Soldado Ryan, um filme do Soldado Ryan. Não sei se você chegou a ver isso nas redes sociais esses dias. Sim. Fantástico. Fantástico. Né? Faça valer a pena. Né? Emocionante. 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 Aí eu saí da sala, eles estavam se levantando, eu voltei, falei para eles, façam valer a pena. E fui embora. Na hora do recreio, uma garota me procurou, que aquilo que ela escreveu era para o vô que ela perdeu. Como que ela ia fazer? Eu falei, você vai sentar na sua cama à noite, quietinha lá, e vai ler pra ele. Ela me deu um abraço, cara, que quase que ela me quebrou as minhas costelas. Mas assim, ela não tava me abraçando. Ela na estava verdade, abraçando ela o avô dela. Projetou ela me projetou o avô dela. Mas foi um negócio tão assim emocionante, sabe? Aí eu fui pra outra aula, comecei as outras aulas, né? Então... Ali, eu tentei que eles colocassem um pouco para fora dessa agonia que ficou dentro deles. Precisava ser trabalhado aquele sentimento que estava guardado dentro deles, né? E no dia seguinte, eu voltei à escola novamente, a garota veio me contar que ela,
o que ela estava escrevendo era para uma amiga que ela tinha se afastado muito durante a pandemia. Por uma bobagem que aconteceu, elas não se encontraram mais e ficou por isso mesmo. E elas se separaram como amizade. E elas estavam juntas ali para me contar isso. Então, sabe, eu falo que o professor, ele não tem que ser o professor da matéria em si, né? Ele tem que ser aquele professor que faz você pensar na sua vida também. Porque ir lá, dar aula de mitocôndria, do osso fêmur, da biodiversidade, qualquer um faz. Mas se você tocar a vida das pessoas com esse trabalho que você faz, é algo que está difícil hoje em dia. Muito difícil. Eu vou te fazer uma pergunta que eu já sei a resposta. Sim. Mas eu quero que você fale da sua boca. Sim. Você ama o que você faz, né, professor José Renato? Eu nunca levantei para trabalhar na minha vida, só me diverti há 41 anos. A Andréia, minha esposa, fala assim, sabe como é que você vai morrer? Em pé, do lado da lousa, caindo duro com o giz no chão na mão. Ela fala isso para mim. Eu falo, vou morrer feliz na vida, sabe? Ela fala, Renato, ela olhou na parede e falou assim, você vai fazer tudo esse tanto de palestra semana, 6 na semana, até na quinta? Eu falei, vou. Renato, você não cansa, não? Eu falei, não. Eu me divirto, não é trabalho para mim, diversão. Quando a gente faz, né? O que gosta, não há peso, né, professor? Não, não é peso. E olha, pessoal, a gente que está perto dele aqui, eu não sei se você consegue perceber, dependendo do assunto que ele fala, da emoção que toca, né, ele se emociona. O zóio dele está brilhando. Ele se emociona. Eu estou de lado aqui, ó. Né? Eu estou de lado aqui, ó. As lagrimazinhas estão querendo sair um cadiquinho aqui, ó, mas ele não pode falar porque a gente não pode... A gente tem que se comportar no programa. Isso é amor e respeito à vida, na verdade. André, você quer que a gente fale da campanha Coração Solidário Bebedouro? Muito bem, olha, pessoal. Depois do intervalo? Não. Pode falar? Muito bem. Olha, pessoal, está acontecendo em Bebedouro a campanha Coração Solidário Bebedouro, a segunda versão, 2021. Você pode adquirir através de R$10, um número por uma rifa que você vai concorrer a 5 motos, 0 quilômetro. Então, se você puder, colabore, compartilhe. Está no nosso vídeo aqui as informações, tá bom? Essa campanha Coração Solidário Bebedouro tem por objetivo socorrer e salvar 14 entidades da nossa cidade, tá bom? Tem um número ali que você pode fazer contato, né? Ou você pode falar com alguém da própria instituição... Ou você pode comprar sem sair da sua casa, mandando um Pix, tá vendo lá, ó, educandario@mdbrasil, é o Pix, né? O Educandário ficou responsável por ser a entidade gestora deste assunto. Sobe um pouquinho mais, André, para mim ver. Aí você envia o comprovante para esse WhatsApp que está aí na tela, tá vendo? 17996787654. Que aí eles te mandam o seu comprovante, com o seu número, com o seu cadastro. É tudo certinho, meu amigo, viu? Essa rifa é legalizada, registrada. Olha, mesmo que você esquecer do seu número, se você ganhar, alguém vai ligar para você e falar, você foi o ganhador. Não tá fácil viver, né, ultimamente no Brasil, mas essa fase vai passar. Mas se você puder, faça um esforço, colabore, faça a semeadura de R$10. Primeiro, porque você vai estar ajudando o próximo. E depois, como consequência, imagine você se você ganha uma moto zero quilômetro. É uma moto Honda, André? Que legal, hein? Poxa vida. Eu comprei os meus números, estou colaborando, né? E olha, será que aos 50 anos eu daria conta de andar de moto, Rafa? Será, professor José Renato? Opa! Se eu te falar que eu aprendi a andar de bicicleta não faz 2 anos, que o meu menino aprendeu a andar de bicicleta, eu consegui sair andando, depois de 40 anos tentando, então não tem problema nenhum, né? Maravilha. Não tem problema nenhum. Muito legal. Você pode salvar as instituições de Bebedouro. Doe e ajude e concorra a 5 motos. E Deus vai te abençoar. É um intervalo, André? Depois do nosso intervalo, pessoal, a gente vai voltar aqui num papo forte. Eu quero ouvir a opinião do Renato. Deixa eu ler aqui a opinião do Rafael, desculpa. Sônia Paro, boa noite. Boa noite, professora Sônia Paro, que também faz um trabalho... Foi minha aluna também. Foi? Nossa, professor Renato. Faz um trabalho maravilhoso na nossa cidade. É mais fácil você falar em Bebedouro, morador Bebedouro, quem não foi seu aluno. Não é, Rafa? É verdade. Mais fácil. Meu amigo Lau Morelli, boa noite, meu querido amigo José Renato, meu outro amigo, irmão.
que a vida me deu. Olha esse que bacana. É, o Lau é sensacional. Já esteve comigo aqui. É uma pessoa sensacional. Lau, daqui um pouquinho a gente vai falar amanhã a inauguração do novo prédio do Senac. Coisa linda aqui em Bebedouro. Sim, show. Fica ligado aí que nós vamos mostrar algumas imagens. A gente vai falar da inauguração do novo prédio do Senac. Doutor Leandro Augusto Contro, né? Está registrando a sua participação aqui. Boa noite. Quando eu publiquei, nós publicamos, o doutor Leandro foi um dos primeiros a dizer lá, parabéns pela escolha, duas pessoas e dois profissionais excelentes. E realmente, o que o Leandro falou, a gente assina embaixo. Ele disse o seguinte lá, ó, dois grandes amigos, um é um dos melhores professores que tive, o outro é um grande amigo e profissional e grande ser humano. Olha aí, vou falar o quê? Diferente disso? Ele é meu amigo. É suspeito. Não conta. Um abraço para você, Lê. O que você quer, André? José Donizete. André, não está aparecendo aqui para mim. Ali embaixo, ó, José Donizete. Porra, eu tô ruim nas vistas. José Donizete Palim, boa noite. Ô, José, um abraço, querido. Boa noite para você também. Seja muito bem-vindo. É intervalo, seu André? Ó, não sai daí não, fica aí, a gente já volta rapidinho, tá bom? É VaptVupt, a gente tá de volta num bom papo. Ó, nosso papo nem começou ainda, daqui a pouco vem as risadas. Tá bom? Daqui um pouquinho eu continuo lendo seus comentários, até já. Salve, salve, pessoal! Aqui é o Rodrigo Gomes. E você que gosta de séries, filmes, desenhos e animes? Então confira toda sexta-feira nas redes sociais do Grupo Girassol Podcine, o programa onde nós conversamos sobre cinema, trazemos os grandes e últimos lançamentos da semana, tá certo? Então não se esqueça, toda sexta-feira no Grupo Girassol Podcine. Tudo bem, pessoal? Sou o Sander Asensio, do Diálogo. Quem cuida da minha aparência, né? Melhorou muito a minha aparência, é o Kael. E hoje é dia de dar um retoque, mais um tapa na minha aparência. Vamos lá, colocando a máscara com todos os cuidados, vem comigo. Sempre cuidando bem da minha aparência. Se eu sou sucesso, você é muito mais. Tamo junto. Obrigado. Valeu, valeu. Valeu. Até mais, Sandro. Obrigado, pessoal. Um abraço. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu e o Felipe estamos aqui passando para lembrar o quê, Felipe? Que toda terça-feira, às 17 horas, boas notícias ao vivo? Ao vivo. A partir de agora, o nosso quadro ganhou tanta força e tanta fama nas redes sociais que estamos ao vivo toda terça-feira, às 5 horas, na próxima terça, mais um programa. Mas então, ao vivo onde? Ao vivo aqui no Grupo Girassol, Felipe. Boa. O programa mais jovem, descontraído, leve e genuinamente descolado. É isso aí. Esperamos vocês aqui pro Boas Notícias. Manda mensagens, interaja com a gente e as redes sociais estão aqui embaixo. E o que não pode esquecer? De comentar. Não. Não, de se inscrever. Não. Não. Isso não também, é verdade. Sorriso. Sorriso. Até lá. Para você que está procurando literalmente um carro zero, que não vai te dar dor de cabeça, com garantia de fábrica, o qual não está tendo no mercado, então fique atento que esse vídeo é para você.
Ford Ka 2020, carro zero. Compraram e não utilizaram o carro, apenas 220 km rodado. Literalmente um carro zero, até sem placa. Então, quer um carro que não vai ter dor de cabeça, com garantia de fábrica, ótimo pro dia a dia, para você que tá pensando em ser Uber, carro vale muito a pena, ótimo custo-benefício. Se você for usar ele para trabalhar, fique tranquilo que o carro se paga facilmente. Sabe por quê? Porque com entrada e mais parcelas de R$ 995, esse carro vai para sua casa. Tu tá esperando o quê? Vem para Takar Veículos conferir o seu carro novo zero. Pessoal, estamos de volta no nosso Bom Diálogo. Dá uma olhada nessa imagem aqui, ó. Quer ver? O Rodrigão vai colocar para a gente ver. Depois eu falo para você o que, que é essa imagem aqui. Daqui um pouquinho a gente volta e eu vou te falar o que, que é, tá bom? Temos aqui mais manifestações. Meu amigo Lau Morelli diz o seguinte: discurso perfeito e maravilhoso. Renato, ser professor é isso. Olha que bacana, né? Ele disse o seguinte também: esse professor José Renato Garcia é emotivo, sim, e com muito orgulho, não é, Rê? Sim. Muito sim. Legal. Pronto. Professora é Sônia Paro, dona de uma família maravilhosa, esposa do Rogério, gente boa aquela família. Zé Renato foi meu professor no colégio, mesmo pique, parabéns, mestre querido, olha que bacana. Ô, professor Zé Renato, com todo respeito, depois você tem que me passar a receita de como não ficar, como não envelhecer. 61. Porque eu tô com 50 e pouco, olha a cabelada branca aqui. Ó. É que eu tô deixando 50. Crescer a testa. É, te falar, preciso ganhar essa receita aí. Ele pega o formal todo dia da aula e fica medidinho, assim, formal. Olha. Olha aqui que legal que o Lau Morelli disse. O Senac Bebedouro é muito grato ao professor José Renato Garcia pela parceria de anos, em que ele leva seus conhecimentos aos nossos alunos por meio de um papo descontraído, bem próximo da galera. Olha que bacana, né? Temos aqui também minha esposa, Aparecida Lopes Ascencio, se referiu à imagem, que lindo, ou se referiu a mim. Calma. O que você achando? Calma, Glenn, pelo amor de Deus. Ai. Falou assim, que lindo. Deve ser a mim. Ou é o prédio. Calma, não, mas acho que foi eu. Calma, né? Sandra. José Donizete Palim. Rafael, me atendeu algum tempo. Ótimo profissional. Abraço a todos vocês. Está top demais. Olha que bacana, Rafa. Também gosta. Precisa pegar alguém que não gosta de mim para falar mal aí. Só entra meus amigos, pô. Vai ser difícil. Entra meus pacientes, pô. Rafael falou assim durante o intervalo, ele falou assim, eu preciso começar a escrever menos. Porque às vezes eu escrevo alguma coisa nas redes sociais, dá uma polêmica danada. Falei, mas é o seu ponto de vista. Claro. Não é verdade? É o seu ponto de vista. E ele tem, né, gabarito e moral para escrever, não é, professor Zé Renato? Uma pergunta sua, seu André. Vamos saber. Gostaríamos de saber na opinião da ciência e da educação sobre a vacinação. É isso, André? Foi um sopro de renovo e esperança para nós brasileiros e para o mundo? À luz da educação e da ciência? Então vai lá. O Renato, quando eu tinha 12 anos, então, para mim era 10, mas ele já me deu aula sobre vacina. Então, a tecnologia de vacina existe há anos. Não é uma tecnologia, não é uma ciência nova, né? Isso posto diante da dificuldade das medidas comportamentais de distanciamento, de isolamento social, de conflito de informações. O Sander vai lembrar que na primeira vez que eu fui no programa dele, a gente pediu uma fonte de informação oficial da prefeitura e que foi atendida, porque a gente precisaria ter informação confiável durante a pandemia. Isso foi perdido durante todo esse decorrer do tempo. Então, com a falta da efetividade das medidas de
de implantação de distanciamento social, com a dificuldade das fake news, com a dificuldade da ausência de uma figura centralizadora que desse informações confiáveis em qualquer nível de governo, seja federal, estadual, municipal, a incongruência de informações gerou um grau de desespero e uma contabilidade de hoje de 600 mil mortos no país. A tragédia foi uma tragédia vista. O Renato está dando exemplo de pessoas que viveram e perderam seus entes. Desde o começo da pandemia, eu tenho pós-graduação em terapia intensiva e eu faço parte da equipe de terapia intensiva do Hospital da Unimed de Bebedouro, qual vou lá toda semana. Então foram muitas vidas perdidas, muitos entes perdidos, muitas sensações de perdas que poderiam ser evitadas. Tudo isso posto, todo esse grau de sofrimento, tanto pessoal quanto psíquico, quanto das famílias envolvidas, o surgimento da vacinação foi um ente de esperança para todos no intuito de que essa situação se acabasse. Voltando ao raciocínio, como a tecnologia é muito conhecida e a ciência trabalha logicamente no intuito de combater essa situação de pandemia que a gente vive, certamente as pessoas gabaritadas se projetaram no intuito de poderem produzir a tecnologia necessária para fazer as vacinas, seja de vírus vivo inativado, seja de técnica de DNA, de RNA recombinante. E no nosso... Na nossa primeira participação lá, a gente discutia sobre quais as vacinas, quais as diferenças, quais as vantagens e desvantagens. A vacinação hoje é a única forma que a gente tem de sair da situação de pandemia. Não temos outra opção a não ser que a gente convença a maioria das pessoas que a vacinação é necessária no intuito de que se diminua a transmissibilidade do vírus. A vacinação não é uma medida de saúde individual. Nada adianta eu me vacinar e as pessoas que estão aqui no estúdio não se vacinarem. Eu me vacino não é pela minha saúde, eu me vacino para que eu não transmita o vírus para as outras pessoas. Tem que ficar claro que vacinação é uma medida de saúde coletiva. Isso. Não se mede grau de efetividade de vacinação. Nunca aconteceu de medir grau de efetividade de vacinação por dosagem de qualquer anticorpo individual. Precisamos todos nos vacinar para que o vírus não encontre um ambiente propício para ele se replicar. No atual momento da conjuntura da pandemia que a gente vive, você citou isso no começo do programa, a gente está numa briga entre a variante Delta, que está no país, contra a vacinação. Aparentemente, a vacinação está ganhando da variante Delta. Sim. Mas nós precisamos convencer as pessoas que elas precisam se vacinar com as duas doses. Hoje a gente tem notícia... A Silveira, secretária de Saúde, falou comigo, antes de eu vir para o programa, são 5 mil pessoas em Bebedouro que não tomaram a segunda dose da vacina. São 5 mil pessoas que precisam ir lá tomar a segunda dose da vacina para ter a vacinação completa, feita com exatidão. Sempre ressaltando, ela precisa, independente de qual vacina tomou, todas as vacinas que estão disponíveis, seja a Coronavac, seja da Janssen, seja da Pfizer, seja da AstraZeneca, já há estudo científico com todas. Qual você tomar, complete a sua dose, faça a vacinação completa para você se proteger, mas principalmente para proteger o outro. A pandemia, se as pessoas não entenderam que o que eu faço influencia
o que vai acontecer com as outras pessoas, com quase 2 anos de pandemia, a gente precisa prestar mais atenção nisso. Eu me vacino para que as outras pessoas não peguem o vírus, além da minha proteção individual. A vacinação é uma medida de saúde coletiva, não é uma medida de saúde individual. Doutor Rafael, o que você acha que levou essas 5 mil pessoas aqui no município de Bebedouro não voltar para tomar a segunda dose? Eu realmente fiquei sabendo disso hoje também, e a fonte foi, né, a secretária de saúde, Silvéria, que ela inclusive se manifestou nos veículos de comunicação, se tornou público. Eu achei muito bacana, porque ela está conscientizando a população. Pessoal, não é por falta de vacina não, né? Não é por falta de vacina, não. Tem 5 mil pessoas que não voltaram para tomar a segunda dose da vacina. O que você acha que provocou isso, Rafael? Ô, Sander, assim, ó. Eu sou um pouco crítico das coisas, tá? Eu, como profissional da saúde, eu fui um dos primeiros a serem vacinados. Por trabalhar no UTI, assim que a vacina chegou em Bebedouro, você deve lembrar muito bem. Lembro. Que eu tirei foto. Tem a foto, eu verdade. Eu tirei foto de eu me vacinando e postei em rede social e disse, com letras garrafais, vacina é vida. Sim, verdade. Ele disse em letras garrafais com todas as letras e todas as ênfases necessárias. Eu, pessoa, eu falei isso com o Leandro algumas vezes, que o Leandro é presidente da OAB, falei com outras pessoas responsáveis pela vacinação, comentei algumas vezes até com o nosso prefeito, que a gente precisava ter uma mobilização maior, uma campanha educativa maior da importância das vacinas. Isso lá no começo do mandato, da gestão da Silvéria, eu acho que falta um pouquinho de além de informação, de congruência no que está falando. As pessoas entenderem, ou mais pessoas falarem. Se eu tivesse um diálogo toda semana que eu pudesse falar, olha, vacina, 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 vacina. Se eu tivesse foto de... que eu bombardeasse de informação da importância, da necessidade, da importância da vacinação, eu não teria que ficar convencendo um ou convencendo o outro, ou me explicando para um ou me explicando para outro. Mas assim, isso é uma visão muito pessoal minha, porque eu acho que falta em todos os momentos, da pandemia, falta uma figura de centralização, de que a gente possa confiar no que está falando. Porque, assim, a gente tem dúvida, a gente tem questionamento das vacinas, a gente tem que aceitar que as pessoas questionem a não eficácia da vacina, porque ninguém precisa ter toda a informação que eu tenho, ninguém precisa ter todo o conhecimento que eu tenho, eu não posso julgar as pessoas pelo fato delas não entenderem a importância da vacinação. Mas eu, como médico, como cidadão e como detentor da informação e dos estudos, ou médico estudado que eu sou, eu me sinto na obrigação de vir aqui, dar cara para bater e dizer, tem que vacinar todo mundo. E não é assim. E não é, eu estou vacinado. Eu, se eu pegar o coronavírus, espero que eu não tenha complicação. Mas eu não estou vacinado para mim. Eu estou vacinado para que as outras pessoas não peguem, que a gente possa, num futuro breve, tirar a máscara, voltar a fazer o programa sem os devidos cuidados, ou fazer poder ir num show todo mundo aglomerado, e etc, etc. Mas a gente precisa ser congruente nisso, entendeu? Por exemplo, eu fico feliz, essa semana eu fiquei feliz, que eu vi uma fábrica de cerveja, uma empresa de cerveja, patrocinar o Galvão Bueno para o Galvão Bueno fazer um post no Instagram chamando não sei quantos milhões de brasileiros que não tomaram a segunda dose da vacina. Porque o cara dá a credibilidade dele, que foi lá, vacinou, que entende que isso que precisa para a gente sair dessa, e mesmo pago, ele foi lá, deu a cara para bater e falou, ó, vacina. Entendeu? Então acho que falta um pouquinho isso de... Na verdade, Rafael... É tato, feeling, um pouquinho de...
de um pouquinho mais de união entre as informações, entendeu? É muito rabicho para cá, rabicho para lá, um falou não sei o quê, um passou mal com a vacina para cá, um passou mal para a vacina para lá. Eu tive febre na primeira dose da vacina, eu não vou tomar a segunda porque eu vou passar mal. Isso é profissional da saúde. Tem muito profissional da saúde que não foi tomar a segunda dose da vacina. Isso é um crime. Isso é um crime. Isso é um crime, entendeu? Isso é um crime. E outra coisa, vamos lá. Eu tenho minha carteirinha de vacinação. Quando é que eu perguntei qual o tipo de vacina que eu estava tomando, qual que era o efeito colateral da vacina? Da onde veio? Da onde é que veio a vacina? O que eu estava espirrando, para onde é que eu estava vendo? Onde é que eu perguntei? Onde é que eu perguntei? Onde é que eu... E aí a gente entra com uma outra zona de conflito, que é o que a gente comentou na outra vez. Rede social hoje virou campanha de fake news, entendeu? E qualquer um pode dar palpite no que quer que seja. E o fato de você se esconder atrás de uma rede social, você bate em quem você quiser, na hora que você quiser, não tem problema nenhum. Sim. Entendeu? Não tem problema nenhum. É complicado. Você cria o seu conceito na rede social, se impõe lá e vamos que vamos. Então, assim, se eu tenho um órgão, se eu tenho uma estrutura centralizadora, ou uma estrutura que eu tenho pessoas bem intencionadas, ou formadoras de opinião, ou médicos respeitados, que eu possa transmitir informação segura do que está acontecendo, eu não fico com essa, um falou que o hospital está cheio, outro hospital não está cheio. É triste, sabe? Incomoda. Na verdade. Um retrocesso. Incomoda, entendeu? Porque, como se a gente estivesse voltando o tempo. Porque assim, as pessoas não entendem que assim, todas as mortes, todo o contágio do coronavírus, todas as mortes do coronavírus são mortes evitáveis. São mortes evitáveis. Todo contágio do coronavírus é um contágio evitável. Sim. Não é porque aconteceu o que ia acontecer. Aí começa os absurdos, começa umas coisas tipo, eu tomei vacina, mas eu peguei o coronavírus. Você tomar vacina, você diminui a chance de pegar o coronavírus e de transmitir a doença. Não impede você de pegar o coronavírus. Se você toma vacina da gripe, você não pega gripe? Se você não pega, isso não existe. Nenhuma vacina confere 100% de proteção. Sim. Eu tomei uma dose, peguei e agora não dá, entendeu? Não dá. Só que precisa transmitir o conceito que... Isso que eu estou falando, vacinação é medida de saúde coletiva. Eu vacinado, eu posso estar com coronavírus aqui e transmitir? Posso, não tem problema nenhum. Só que eu quero não ter a forma grave da doença. A vacina é para não ter a forma grave, não é para morrer. Entendeu? Só que assim, aí falam, eu não vou vacinar porque daqui 2 anos vai morrer todo mundo, porque tem uma conspiração da China que o não sei quem vai colocar o chip e vai todo mundo explodir daqui 2 anos, entendeu? Piada. Não, assim, é cada coisa. O André tava me questionando de rede social. Eu tive que escutar nessa pandemia que o governador de São Paulo tinha um esquema para comprar respirador e que os médicos estavam tudo comprado para usar os respiradores do Dória que tinha que quando como é que eu estava escrevendo isso? Me chamaram de Mandetta uma hora que eu queria projeção política. Meu Deus. E eu saindo de casa toda semana, correndo risco de pegar doença, morrer e tal, não sei o quê. Cara. Só para acabar a fala, porque se deixar eu fico falando. Eu desconto. Minha raiva. Eu acho que o médico nessa pandemia, ele foi colocado para a categoria de herói. Ele foi transformado para aquele que ia lá, tinha obrigação de se expor ao perigo e salvar vidas. Esse é um questionamento que meu pai fez lá no começo, ele tem total razão. E médico não foi colocado para planejar ação de combate à doença. Se colocou, não se tem um comitê de crise organizado entre todos os setores da sociedade, seja economia, seja
enfermagem, seja médico, todo mundo tentando falar a mesma língua e organizar a coisa. O médico foi colocado lá, ó, você vai lá, trabalha, salva a vida, e se você morrer também, tá tudo certo. Entendeu? Você entra como categoria de herói. E assim, eu falei demais, sabe? Pronto, chega. Em suma, doutor Rafael, entendemos que... Em suma, vão vacinar. É isso. Eu tô vacinado, tem 5 mil que não foram tomar a segunda dose. Eu preciso que essas 5 mil vão tomar a segunda dose, porque a vacinação é uma medida de saúde coletiva. Quem tem mais que 85 anos de idade precisa de dose de reforço. Precisa tomar a terceira dose. O pessoal não está levando para tomar a terceira dose. Precisa, já tem estudo que diz que cai a quantidade, a efetividade da vacina depois de 6 meses. Vão vacinar. O pessoal está se matando lá para vacinar todo mundo. Minha esposa está de voluntária, vai lá, trabalha horas e horas e horas e horas exercendo a ajuda dela, o papel dela diante dessa pandemia. Mas o pessoal precisa ir vacinar. Não tem jeito, não tem escapatória. Não vamos discutir aqui máscara, isolamento social. Essa fase que precisa, mas já está passada um pouquinho. Agora a gente precisa se vacinar para economia voltar, para a vida voltar e etc, etc, etc. É isso aí. É uma aula de quem sabe o que fala, não é verdade, sim, doutor sim. Rafael? Em resumo, me permita dizer, é o seguinte. Tem um ditado que diz assim, em se tratando de informação, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Ou seja, precisamos de uma fonte única, maciça, que fique batendo na cabeça de todos nós durante muito tempo, dizer o seguinte, vacinar é bom para mim, para o meu próximo, para todo mundo, né? E não deixe de se vacinar. Ô Sander, se você vê a felicidade das crianças essa semana que receberam a vacina, então, ela era uma coisa assim, contagiante de se ver. Você entrava na classe e perguntava assim, quem daqui vacinou? Todo mundo levantava a mão. Era uma alegria só. Sabe? E isso interrelacionando, uma das críticas que eu tenho desde o começo é que assim, a educação ela foi excluída do cenário, sim, da pandemia. Sim. A educação foi excluída. A gente discutiu o aspecto econômico, todo mundo sofreu economicamente falando. Mas você é médico, você ganha um monte, você sofreu, você continuou ganhando na pandemia. Mentira, todo mundo diminuiu o ganho. Todo mundo diminuiu, sim, o ganho. Tá, isso aí não é, todo mundo está na mesma toada. Esqueceram que as crianças têm que estudar, esqueceram que as crianças têm que se interrelacionar, colocaram elas na frente do computador, todo mundo, as crianças ficaram em casa jogando videogame, sem fazer atividade física, sem aula, com diminuição da capacidade de aprendizado, engordando, explodiu a obesidade infantil durante a pandemia. Em termos educacionais, nós vamos demorar pelo menos uns 2 anos para... Muito mais, Rafa. Para recuperar onde estava. Para recuperar onde é que estava. Onde é que estava. Entendeu? Porque se a gente estivesse no país sério, os professores tinham que ser vacinados junto comigo. Sim. Junto comigo. Porque não discuto aspecto econômico, mas... As crianças estão pagando a conta porque foram excluídas do contexto da pandemia. Esqueceram da vida das crianças durante a pandemia. Vou contar para você, meu espectador, uma experiência. Professor Zé Renato, o Rafael é médico, está aqui. As duas doses da vacina que eu tomei foi da AstraZeneca. Sim. A primeira dose que eu tomei, eu tive reações. E muito fortes, inclusive. E eu fiquei assim, eu costumo dizer, né, que eu fiquei meio requenguela uma semana mais ou menos. Mas foi necessário. Sim. Quando foi para tomar a segunda dose, eu confesso que eu fiquei um pouco temeroso. Falei, meu Deus, será que eu vou passar por tudo isso de novo? Mas vem na mente o seguinte, melhor sofrer um pouquinho e ter o nosso organismo. Sim. Desculpa a minha ignorância, viu? O nosso organismo... mais protegido, mais fortalecido, pagar esse preço de passar mais uma semana aí meio requenguelinha, isso quem teve? Tem gente que não sentiu nada. Eu não senti nada, nenhuma. Entendeu? Nada. Né? Eu tomei a AstraZeneca também. Tomei a segunda dose, eu senti um pouquinho de dor no corpo e tal, no dia seguinte eu já não tinha mais nada. Então, foi o que o Rafael falou.
Eu me vacinando, você se vacinando, ele se vacinando. O que, que a gente faz? A gente dá uma cerceada na... Sim, na contaminação de vírus. Na contaminação de vírus. Você dá uma cerceada no vírus ali, você vai, pelo que estou entendendo, você vai abafando ele, e vai criando um fortalecimento na saúde coletiva. Então, você que deixa de se vacinar, 5 mil pessoas que deixaram de se vacinar, você não está fazendo mal só para você. Exato. Você está fazendo mal, infelizmente, exato. Não é a sua intenção. Para a sociedade. Mas você está fazendo mal para toda a sociedade. Eu sei que essa não é a sua intenção. Mas é por aí, não é? Sim. E se você contar que a gente tem chance desse vírus se tornar endêmico de vez, que a gente vai ter que se vacinar todo ano. É. Porque assim... Ele fica resistivo. A gente não sabe o que vai acontecer. Por exemplo, eu tô no... pode ficar resistido. Eu tô no hospital. Eu não vejo perspectiva de eu tirar a máscara dentro do hospital nos próximos anos. Sim. Porque se você pegar um caso sem querer, uma pessoa que eu trate lá não tem que esteja transmitindo vírus, eu posso fazer uma disseminação Não todo o seu rol de convívio. Não todo o meu rol de convívio. Eu continuo correndo risco. Então a gente precisa começar a pensar na ideia... de que a gente vai ter que conviver com vacinação. A gente vai ter que conviver com a vacinação por muitos anos. A gente vai ter que conviver com o vírus. Assim como a vacina da gripe. Né? Assim como a vacina da gripe, assim como a vacina do H1N1, assim como a vacina da varíola, da rubéola. E isso, vocês precisam entender que a tecnologia da vacina existe... Há muito tempo. Desde a época que o Renato me dava a aula de biologia. Entendeu? Desde antes disso. A tecnologia da vacina do coronavírus não foi inventada agora, não é uma coisa de agora. Seja qualquer uma das vacinas disponíveis. Quanto mais a gente vacina, a gente tem menor chance de que o vírus tenha mutação e que ele se perpetue durante os próximos anos. Uma pandemia, como a gente está vivendo, seria o vírus vir, ele acabar, sumir e nunca mais voltar. Se ele se persistir durante vários anos, é uma doença nova que vai ficar vários e vários anos com a gente e cuja vacinação vai se tornar corriqueira. Ou seja, o endêmico fica... pré-existindo. Continua existindo. E o pandêmico, ele começa a ter... A gente está vivendo... A gente teve a gripe espanhola lá em 1918. Uhum. A gente não tem mais a gripe espanhola hoje. Na evolução da história da humanidade, ela ficou lá. Agora nós estamos a gente está escrevendo a história da humanidade numa situação nova... Com um vírus novo que ele pode ficar com a gente aí anos, anos e anos. A gente precisa ver agora temos a vacina, né, Rafael? Na gripe espanhola não tinha. A gente não tinha vacina na gripe, entendeu? É. Só que aí tem gente que fica fazendo teoria para não se vacinar, entendeu? Então, assim, vamos conscientizar o pessoal, quem não vacinou por completo aí, vamos completar a vacinação. Quem não quer se vacinar, se quiser conversar pessoalmente, a gente conversa. Não tem problema nenhum, não estamos fazendo julgamento de ninguém, tá? Aqui não é guerra, não é programa político, a nossa função aqui é trazer informação de qualidade. Nós estamos discutindo pandemia, vírus, educação, biologia, medicina, tudo aqui com informação de nível adequado. E conscientização. Sim. Conscientização. Olha aqui, ó, o Lau Morelli diz o seguinte: eu não conheço o Dr. Rafael pessoalmente, mas tenho meu respeito. Olha que bacana. Meu amigo Dário Monteiro, presidente executivo do grupo Vecol Volkswagen, diz o seguinte: como o mundo é pequeno, nosso mundo, encontrei o Dr. Rafael em Maceió, Maragogi. Maragogi. Pessoa e uma inteligência ímpar. Olha que bacana. Ele disse que não foi recente, mas encontrou lá. Gente muito boa. Eu tô tentando fugir de bebedores só uns 2 anos atrás. Eu cheguei no hotel lá e falei... Chegou lá e encontrou o irmão bebedor. Eu falei, nossa, agora eu vou descansar. De repente, ele olha para mim no meio do restaurante do hotel assim, eu conheço você. Eu falei, aqui? Alguém me conhece? Ele falou, eu sou o pai do Dário, que trabalha com você lá na medicina preventiva da Unimed. Eu falei, não.
Não é possível um negócio desse. Você foge de bebedouro pra não ver ninguém, te encontra no hotel. Aí perdi a compostura, né? Aí eu não podia fazer mais nada. Não podia. Aí tinha que me comportar lá. Não deu muito certo, não. A Dulce Helena disse o seguinte: boa noite, Sander Asensio, Dr. Rafael e professor José Renato. Dulce, boa noite, querida. Seja muito bem-vinda. Meu amigo Luiz Roberto Brino, parabéns a esses dois profissionais. Até aqui, muita informação e bastante elucidativas. Parabéns a você pela condução com maestria que lhe é peculiar. Brino, obrigado, querido. Eu já falei para o Brino que um dia eu vou trazer ele aqui. O Brino tem uma história na comunicação também. Uma história. É o Luiz Roberto Brino, né? Ele morava aqui perto. Ele é alto. Ele é Brandão, alto, sim. Ele tem uma história na comunicação. Acho que ele morou nessa casa. É? Eu morava na esquina. O professor Zé Renato é uma enciclopédia. Mas bota enciclopédia nisso. Eu só tô falando, o programa hoje é 3 horas no mínimo. Se tiver hora para acabar aí, tá na esquina aqui. A Sônia Padre diz o seguinte: Rafael, que lindo depoimento. Vacina é vida. Olha, e é mesmo, né? O Lau diz o seguinte: precisamos bloquear os canais e vias de transmissão desse vírus. É com a vacina que conseguiremos. É fato, é verdade. Dr. Leandro Augusto Contro, né, disse o seguinte aqui: advogado brilhante na nossa cidade. Parabéns, Rafael Radaelli, perfeito seu posicionamento. Vacina é vida, vacina é uma questão de saúde coletiva. Olha aqui, meu genro Otávio Germano, Sander Asensio, André Lopes, vocês são feras. Meu irmão, fera é vocês. Um abraço para minha filha aí, querida, né, a Camila. Já deu intervalo já? É isso, André? Muito bem. Tem mais comentários aqui. Vou ler mais um do Lau. Ó. Infelizmente, existem pessoas que recebem grana para produzirem fake news. É verdade. Claro. Gente, é a coisa... Olha, perdão da palavra. É a coisa mais baixa que eu já vi como profissional da minha, de comunicação. Meu amigo, é brincadeira. Parabéns, o Leandro Augusto Conto disse o seguinte: parabéns aos voluntários da vacinação, bem como a todos os profissionais da saúde. O Ademir Castro. Demirzinho, trabalhando ao lado da sua esposa. Barzinho, dupla sertaneja, Sandy Júnior. Olha, eu vou falar uma coisa, brilhante o trabalho da sua esposa como voluntário, Rafael, e do Ademir, e de todos os outros voluntários que estão lá, foram trabalhar voluntários para vacinar. Olha aí, pessoal. E vestir a camisa, porque eu achei que a minha esposa ia umas duas vezinhas, ia desistir, já tá dando aula de vacina para mim, já me dá bronca, já tá toda saidinha, né, amor? Beijo para você. O negócio é o seguinte, elas é que manda, viu? Lógico, tem que me comportar. E o Ademir é um cara assim... Sensacional. Ele é fora da curva, né? É. Tem uma... Um moço bom, né? Tem uma história de vida. Que nossa senhora... É um guerreiro, cara, e é um vencedor. Hã? André, anota na agenda aí pra gente trazer o Ademir, né, Rafa? O que você acha? Eu acho que você explode de bop. Nossa, ele é um cara sensacional. Ele é um cara fora da curva. Uma pessoa assim... Será que eu dei aula pra isso também? É o Ademir Castro. Chama Ademir Castro. É uma figura na nossa cidade aí. Boa gente, trabalhador, um cara de Deus. Eu preciso ver a carinha dele aí. Eu vou lembrar, cara. Precisa investigar. Ele faz... Ele trabalha de uma forma tão bonita pra dar conta da família dele, das pessoas que são envolvidas com ele. Cuida do pai, cuida da mãe. Cuida. É de uma graciosidade, assim, como... Boa gente. Como coisa. Nossa senhora. Menino de Deus, né? É verdade. Pessoal, fora da curva. O Lau disse aqui: tivemos que avançar 10, 15 anos, porém não estávamos preparados para tal avanço e com isso muitos setores sofreram e ainda estão sofrendo. A minha esposa disse o seguinte aqui: eu não senti nada tomando as duas doses da vacina. É verdade. Rapaz, a mulher é forte. E eu tomei a primeira, fiquei requenguela. Tomei a segunda, mas eu fui lá tomar. Bem medroso, mas eu fui lá, foi. Amor à minha vida e amor à vida do próximo, claro, não é verdade? Ai, que legal. Vacina, né, cara? E rezamos pra chegar logo. Nossa senhora. Cara. Dário Monteiro, que aula sobre vacina, fantástico. Maria Salete, Rataele Rosa. A Maria, a Salete é minha madrinha. Ela falou aqui, ó: parabéns, afilhado.
sou professora fazendo a campanha e convencendo os alunos do EJA. Olha que bacana, ela, obrigado. Ela mora em São Paulo, ela está vacinada, tá, ela pegou o coronavírus, está com sintomas leves, eu estou monitorizando isso. Isso de longe, mas é pra você ver como você tá internacional, né? Minha madrinha tá entrando olha, no Facebook pra te prestigiar pra nos prestigiar. Né? Tá pensando o quê? Ah, que legal. Obrigado, viu? Muito obrigado. A gente fica muito feliz. Olha aqui, ó. A esposa, ó. A primeira dama da vida do Rafa disse o seguinte. Ademir, meu grande amigo. É dupla olha. Sertaneja. É? Eles cantam a mesma música. É, que legal. É verdade. Tá. Lau Morelli, Zé Renato, meus pais estão te mandando beijos. Ai, ai, o paizinho e a mãezinha. Seu Léo, gente boa, seu Léo. Gente maior demais. André, intervalo? Eu queria falar do Senac, não dá para falar? Tem como? Tem como colocar as imagens do Senac? Pessoal, amanhã, André, amanhã é às 11 horas. O horário da inauguração, é isso? É às 11 horas? Olha aí no texto para mim, por favor. Pessoal, o Senac está inaugurando um prédio maravilhoso aqui no centro da cidade, vizinho da escola Coronel Conrado Caldeira, que também ficou muito bonita. E o Rodrigo também. Olha que imagem, Rafa, professor Zé Renato. Olha fantástico. A fachada aqui, do prédio. Fantástico. Parabéns, Poliana, que é a gerente atual do Senac. Toda aquela equipe maravilhosa. Meu amigo Lau Morelli também trabalha no Senac há 19 anos. Olha que bacana. Que aí estrutura. Que eu vou fazer minhas palestras de prevenção de câncer. Ah, né? Aí você me convida que eu vou lá assistir. Olha aí, que coisa linda. Eu preciso assistir um ao vivo dela, porque eu só assisti pela internet e ele não me convida. Olha a recepção, que coisa bacana. Pessoal, amanhã, só me confirma, André, se é a inauguração realmente às 11 horas. Aumenta aí que acho que dá pra gente ver. Se vai ser, é mesmo. 11, amanhã, 24 de setembro, às 11 horas... vai acontecer a inauguração do novo prédio do Senac aqui em Bebedouro com transmissão ao vivo pelo canal do Senac no YouTube, tá bom? Só para evitar aglomeração, mas o Senac está convidando a todos a assistirem pelo canal oficial do YouTube a inauguração do seu novo prédio aqui em Bebedouro. Parabéns, equipe do Senac, parabéns, Bebedouro, parabéns a todos os envolvidos nessa obra maravilhosa. Ficou lindo, muito bem. Show de bola. Ficou bonito, né, show professor? De bola. Muito o ex-prefeito bom. Fernando Galvão, o Lucas que vai inaugurar, que isso perpetue na cidade aí, que é um grande chamariz para... Sem dúvida, eles apoiaram bastante esse projeto, favoreceram, né? É verdade. Tem que dar crédito para quem merece. Tem que dar crédito para quem merece, sem dúvida. André, um intervalo? Depois do intervalo... A gente continua esse bom papo, aí nós vamos ouvir a opinião do professor Zé Renato. Outubro Rosa. Outubro Sim. Rosa? Sim. Ah, mas eu quero ouvir também o posicionamento dele, que o Rafael já deu tiro para todo lado aí. Ah, eu tava com vontade de falar. E olha que eu não falei um décimo que eu sonhei essa noite, hein? Eu tô brincando, pessoal. É que a gente tem, somos amigos, a gente tem liberdade de conversar, né? Uma forma leve, alegre, descontraída de levar até você informação correta e de qualidade. Tá bom? Intervalo, a gente já volta rapidinho. Fica ligado, não sai daí não, a gente volta, é bem rápido, tá? Até já. Aqui. Vou mostrar para vocês um pedacinho do paraíso, mas é localizado aqui na cidade de Bebedouro. Café Aldeia, um lugar propício para você vir com a sua família. Lugar de encontrar amigos, por falar em amigos, vamos ver por onde anda o Igor. Vamos lá. Não, ele está dormindo. É porque eu acho que ainda ele não acordou. Na verdade, não foi nem do sonho. Eu acho que ele acha que está sonhando. Enquanto ele tá dormindo, vamos ver onde que tá a nossa amiga, a Lu. Vamos lá? Ah, Itália. Certo. Então a Lu tá fazendo uma reunião. Falando de negócios. Porque é assim que é o Café Aldeia. É um ambiente propício para tudo. Para reuniões, para encontrar amigos, para vir com a família. Enquanto a Lu tá lá,
Eu vou pegar um cafezinho, porque eu sei que o Igor ama café com chocolate. E aqui você encontra. Vamos lá? E ele é enjoado, viu? Ele é enjoado. Vamos lá. Aqui, café com chocolate. Uau! Ó! Vamos levar. Ah, que figuraça, coida! Aí, ué, chocolate com café? É, chocolate com café. Olha só, eu dormi, cara, aqui. Eu percebi mesmo que você dormiu. Cara, isso aqui tá cheiroso. Aqui, eu preciso, eu tinha combinado com a Lucila, uma reunião. Já chegou faz tempo, tá lá. Nossa, eu vou lá então, só. Vai lá, vai lá. Sá, estou esperando o meu café que é ordenado. E... Lu? Oi! Tá falando? Não, só terminei. A gente já, então, eu dormi, eu acabei de almoçar, eu encostei na cadeira ali, na espreguiçadeira e dormi. Eu imaginei, falei, tem alguém atrasado aqui, aconteceu alguma coisa. Sabe o que eu pensei? Vamos fazer a reunião? É. O Sol tá ali, ele falou que tá preparando algumas coisinhas pra gente. Vamos fazer a reunião e ir lá? Vamos, claro, vamos sim. Vai lá, vem, super ansioso. Mas vamos lá, então, depois. Vamos lá, combinado. Bem, meu amor, obrigado. Beijo, eu volto sempre aqui. É assim aqui, né? As pessoas falam, volta lá, volte sempre. Porque aqui é esse que é o time desse local. Café, aldeia. A gente fica tão à vontade que a gente fica bem próximo das pessoas. Bom, mas olha só o que eles prepararam pra nós aqui. Ó. Olha que delícia, olha que maravilha, bolo, pão de queijo e muitas outras guloseimas. E o cafezinho, uau, pelando. Deixa eu dar uma golada. Ai, que delícia. Fazendo chegar aqui, ó. Olha eles aí. Como vai? Tudo bem? Oi, Lu, você tá joia, amor? Tudo bem? Vai lá, sim. Tem muita coisa aí. Tem muita coisa, olha que delícia. Pessoal, você que preparou tudo pra gente. É, o pessoal aqui é fantástico. Simpatias, né? Gente, eu vou comer logo que tá derretendo. Vai lá, tá come recente. Lá, vamos lá. Lá, come vocês. Acho que vou fazer um café. Viu que legal? Um encontro de amigos. E o próximo encontro pode ser o seu. Vem pra cá. Muito bem, estamos de volta com o nosso diálogo, nosso bom diálogo, com informação de qualidade. Que bom que você está aqui conosco. Para complementar só o que eu falei do Senac, o Lau Morelli disse o seguinte: em outubro, as portas da nova unidade Senac Bebedouro estarão abertas para que a população possa fazer a visitação. Vale a pena, pessoal. Eu também vou lá conhecer, eu ainda não conheço pessoalmente, mas ficou muito legal. Professora Sônia Pário disse o seguinte aqui: as nossas crianças criaram novas habilidades, mas ficou muito evidenciado o valor da escola e do professor. Marco Silva, de Catanduva, prazerão ouvir o profissional proeficiente como o Dr. Rafael, apresentando esse tutorial de benefícios da vacinação e imunização de todos. Olha aí, muito, muito legal. Bom, o Marco Silva disse o seguinte: ansioso para ouvir o professor José Renato, após o nosso intervalo. E vem mais coisa, daqui a pouquinho eu leio mais comentários aí. André, nós temos aí uma mensagem. Estamos no setembro amarelo, né, André? Muito bem. Tem uma coisa a dizer para você, não desista. Geralmente é a última chave do chaveiro que abre a porta. São palavras do Paulo Coelho. Tá certo? Estamos vivendo o setembro amarelo. Nós não vamos dar evidência aquilo que é negativo, mas vamos dar evidência aquilo que é positivo. Calma, para todo problema existe uma solução. Entendeu? Não desista. Geralmente é a última chave do chaveiro que abre a porta. Quem disse foi Paulo Coelho. Tá certo? Bom, o que, que isso tem a ver com o que a gente está falando aqui? Setembro amarelo, todo mundo sabe que é o mês de prevenção e combate ao suicídio, né? E estamos vivendo um momento de começando a sair da pandemia, mas nós vivemos aí um ano e meio, quase dois anos, de muitos desafios. Trancados. E isso foi
para uma grande maioria das pessoas, motivo para acender essa luzinha amarela, né? E aí, professor Zé Renato, com base no que o Rafael disse, aquela primeira pergunta, e atrelando agora, né? Setembro Amarelo tem a ver com tudo isso? Sim. Eu acho que a gente nunca viveu um Setembro Amarelo que acendeu a luz amarela de forma tão forte. Né? Ô Sander, uma coisa que eu procurei ao longo da minha vida toda fazer dentro de uma sala de aula. Eu observo o olhar dos meus alunos. O olhar fala. Fala, né? Fala, fala. Às vezes não abre ele a grita, boca. Ele grita, ele não fala quando ele precisa de ajuda. Né? Então, esse olhar, na volta agora pós-pandemia, a primeira diretora perguntou, você quer continuar em casa, online ou aqui na escola? Eu falei, aqui na escola. Não, porque eu te perguntei por causa da tua idade, se você quisesse ficar em casa. Eu falei, não, eu venho aqui, eu já fui vacinado, eu vou vir aqui. E eu comecei a aula. E eu comecei a fazer uma coisa que eu fazia lá na escola, lá antes da pandemia, e eu voltei a fazer. Eu passo na esquina da minha casa, vou no pé de primavera lá, cato um monte de flor e carrego comigo. Quando eu chego na escola, eu vou entregando para todas as meninas da escola as flores. As meninas foram muito mais atingidas que os meninos. Depois eu vou te explicar por quê. Eu vou entregando flores para ela. Essa semana foi o meu aniversário e eu recebi um bilhete. Você não tem ideia da importância daquela flor que você me deu naquele dia. As pessoas precisavam de um carinho, de perceber que alguém viu nela uma necessidade. Por quê? O que aconteceu? Ela é importante. Essas meninas, elas fizeram a passagem da puberdade para a adolescência trancadas dentro de casa. Ninguém viu, ela não passou um batom, os meninos não paqueraram ela, não teve. E de repente elas voltaram para a escola sem saber como reagir a essas situações. Pulou uma fase. Pulou uma fase, você falou a palavra, pulou a fase. Tá? E o que acontece? Eles estão totalmente perdidos, não sabem o que fazer, não sabem como agir, como interagir, que é interação, a escola é interação. Porque era um processo natural, né? Sim, era uma coisa comum. Aquilo ia surgindo, uma coisa comum. Né? Então o que está acontecendo? A gente está vendo, esse retorno é um resgate de emoções que ficaram trancadas lá, que não foram vividas, né? Por exemplo, a turminha fala, professor, nós não tivemos uma formatura de nono ano, nós não tivemos uma excursão de final de ano, nós não tivemos nada, nada. Passou, empurrou um ano para o outro, assim, sabe? Então eles estão meio perdidos. E outra coisa, eles se assustaram com uma coisa. Começaram os vestibulares. Quando estava em casa, tinha uma prova, abria a apostila e fazia a prova olhando a apostila. Né? Um monte fez isso, um monte. Agora, o vestibular não tem apostila para olhar. Ele tem que se virar. Conhecimento. E esse conhecimento que a gente cobrava, ó, gente, tenta fazer sozinho, tá? Falava isso o tempo todo. Está se mostrando necessário agora. Só que ele não tem. Então, vai ser um caos isso aí. Eu falo, quem mais perdeu? O Rafael falou de perda na escola. Quem mais perdeu? Quem estava começando a alfabetização. Sim. Foi um caos para quem estava. E quem estava nos anos terminais. Sim. Por quê? Porque não se preparou para uma vida adulta de prestar um vestibular, entrar numa faculdade, poder resolver isso daí. Não tem, ele não tem habilidade para isso, porque ele ficou trancado dentro de casa. Sabe? Então, o que nós estamos vivendo? Essa retomada tem que ser com um cuidado muito grande. Sabe? O que eu só tenho faltado plantar bananeira dentro da sala de aula. Eu levo a bicharada toda dentro da sala de aula. Eu abri um coração esses dias de boi dentro da sala de aula para mostrar as partes do coração. Por quê? É isso que vai trazer a meninada de volta. A sentir vontade de aprender, de querer aprender, né? E é interessante, quando você vai fazendo essas atividades, por exemplo, tinha alunos que não estavam indo. E o Renato levou um coração para abrir na sala de aula. É diferente de ver lá na telinha, sem lá, dúvida, de que você pôr o dedo lá no coração. Outro dia eu levei uma cobra-viva na escola para fazer aula de répteis para eles. Foi, não, tudo. Aquele dia tava todo mundo dentro da escola. Quer dizer, você tem que criar coisas que atraiam o aluno para a escola de volta. Para ele entender que aquilo lá da telinha foi um momento a ser vivido. Agora não mais. Estamos voltando à sala de aula, eles estão sendo vacinados, então tem que voltar. Tá? Só que aí tem o problema, Sander. Alguns engordaram.
o Rafael falou, obesidade. Ele não quer voltar obeso para a escola, para os outros coleguinhas ver, para a coleguinha falar dela que ela tá gordinha, não quer vir. Então... E aí, você vê como uma coisa é doida, né? A gente tá fazendo um programa inédito aqui hoje. A obesidade infantil é um problema que antes da pandemia já era de saúde pública. Sim. Antes da pandemia já era de saúde pública. Como é que você trata uma criança que está acima do peso? E aí, na pandemia, você está vendo que um professor da escola está me dizendo que os alunos não estão querendo voltar para a escola porque engordaram na pandemia e têm medo de ser julgados. O problema aumentou. Então, o que é que pode acontecer? Daqui a pouco, nós vamos ter que ir para a escola ou para avisar as mães como é que a gente tem que lidar com essas crianças, ou até avisar os professores. Sim. Porque não adianta agora o professor de educação física chegar e falar: nossa, você engordou, hein? Apontar o dedão para... Não, isso é desmotivador, inclusive. Inibe. Entendeu? Então, assim, olha a congruência de como um profissional da educação precisa trabalhar com um profissional da saúde e como as nossas áreas, apesar de aparentemente estarem longe, nós estamos falando a mesma língua há uma hora que nós estamos conversando aqui. E, assim, o que é mais doido... Esse cara aqui, o coração dele é tão grandão que de vez em quando eu tô lá no meio da pandemia, louco, ele me mandava uma mensagem: ó, você tá bem? Você tá vivo? Você tá tudo jóia com você? Você tá precisando de alguma coisa? Esse cara pegou as crianças da escola lá, pediu para as crianças escreverem cartinhas para os profissionais da saúde que foram entregues. Ele me ligou e falou assim: o que você acha? Eu falei: eu acho que você devia guardar as cartinhas e a gente escrever um livro. Porque daqui 10 anos... Tirei xerox de todas, tem tudo guardado. Daqui 10 anos nós vamos conseguir entender a loucura mental que essas crianças estão vivendo em casa, na transição que elas estão tendo dessa volta da aula, que ele está dizendo que ele é empenhado do jeito que ele é. Eu, como profissional da saúde, eu estou vendo que é uma epidemia de obesidade infantil, e como é que a gente vai dialogar no intuito de construir um mundo novo? Eu estou longe de achar que eu não preciso de um profissional da educação, eu não preciso estar perto de um profissional de educação para construir meu mundo como médico lá para frente. Então, ou a gente aprende a dialogar entre as diferentes opiniões e diferentes situações da sociedade, ou a gente não vai construir o que a gente tem que construir nos próximos anos. Entendeu? Então, assim, veja a importância disso. Ele está preocupado com a saúde mental das crianças que ficaram em casa. Sim. Eu, como pai, estou preocupado que o meu filho está jogando muito videogame, que o meu filho não está indo na aula de educação física. Eu não aguento mais pedirem. Eu não entendo de lei geral de educação, mas todas as escolas têm uma aula de atividade física por semana. Quando é que eles vão conseguir perceber que fazer esporte é essencial para a formação de qualquer aluno? É vida. É formação. No esporte você aprende, você ganha, você perde, você aprende a trabalhar em grupo, você aprende a ter o limite, você aprende a treinar. O corpo ganha, todo mundo ganha. O cérebro ganha. A mente ganha. A capacidade de aprendizado. Exato. Aula de educação física. Ele vai lembrar disso. Quando eu era moleque, a gente saía no tapa para fazer educação física. Hoje ninguém quer fazer. A gente saía no tapa para fazer... Para ter aula com o João Henrique e com o Marcão, era 3 vezes na semana, no mínimo. Esqueceram desse aspecto da saúde de todo mundo, entendeu? Então, assim, veja a loucura. A gente está falando... outra coisa, lembrei que eu acabei divagando em relação à obesidade infantil. As crianças têm que ser vacinadas também. Sim. Crianças têm que ser vacinadas. Sim. Você falou agora há pouco que elas estavam felizes. Tem muito mãe, tem muita mãe, tem muito pai que não estão levando criança para vacinar porque acham que não tem segurança. Tem estudo, está provado que é seguro. Sim. A vacina aprovada para dar em criança tem estudo científico. Não é eu que estou achando. Sim. Tem que levar para vacinar, porque essas crianças precisam sair de casa com segurança para todo mundo voltar à aula, para ter interação social, para voltar a aprender, para deixar de ser obeso, para fazer atividade física e voltar a crescer diante da perspectiva anterior que a gente tinha. Sim. Entendeu?
Então, veja que eu acabei interrompendo ele, mas a gente tá falando a mesma coisa. Como é que a pandemia gerou problema, além da saúde mental, a saúde financeira, os impactos mentais, de toda essa dificuldade que todo mundo está passando, mas tem impacto na saúde mental das crianças. Sim. Tem impacto na saúde física das crianças, além da gente. Isso é muito, assim, tem que ser muito conversado. Educação e saúde são coisas que têm que ser trabalhadas em conjunto. Não tem jeito, não tem escapatória, entendeu? Não tem, ó, eu tenho um projeto de educação e outro para saúde. Não existe isso. Se eu não tiver um cara desse do meu lado para crescer algo dentro de uma escola, ou crescer uma ideia dentro de uma escola, nós vamos continuar dando aula. No computador, nós vamos continuar com as crianças jogando videogame, nós vamos continuar achando que educação em computador é legal, e nós não vamos viver. Nós vamos ficar enclausurados, nós não vamos ter relação, porque nós estamos com medo de sair dessa situação de pandemia. É foda, complicado. É bem complexo o negócio, não é uma coisa... Simples de resolver. Se não tiver diálogo, como a gente brincou antes do... É verdade. Antes do programa começar, o grande chamariz do seu programa é o título. Você precisa ter diálogo. Diálogo. Não é um guerreando contra o outro. É complicado. Desculpa, acabei te interrompendo. Mas vamos falar aqui, ó. Pauta nova. Outubro Rosa. Manda bala. Você é mais craque que eu nisso. Eu falo que todo ano, né? Eu passo o ano inteiro dando palestra. Antes da pandemia, eram 8 mil pessoas por ano. Rodando a região inteira. 8 né? mil pessoas, 8 mil por, pessoas ano. Por ano. E é interessante que as pessoas não sabem disso. Tá? A Fundação Abílio Alves Marques Bebedouro, com esse projeto que a gente já faz há 18 anos... Que o professor, né, José Renato integra. Eu faço as palestras de prevenção. Esse trabalho que eu faço há 18 anos, nós já procuramos na internet. Ele é o único no Brasil que alia educação e prevenção. Tá? E... Em mês de março, eu estive num programa e levei a mama em silicone para ensinar como se faz um autoexame de mama. Inclusive, tava aparecendo no programa Facebook, que eu te entrevistei, que eu estava na RBFM, sim, você levou. Sim, sim. Levou, mostrou. E interessante, o que aconteceu? Né? Esse Outubro Rosa é para lembrar as mulheres de uma coisa importante. Se você não tem idade ainda, que é 40 anos, para fazer uma mamografia, você vai fazer o autoexame da mama. E eu ensinei ali. Passou ali, uma pessoa passou, pegou a mama e falou, ai, que interessante, olha que legal. A hora que chegar em casa, vou fazer. Falei, não, 7 a 10 dias depois da menstruação. Não é qualquer dia. Se você não menstrua mais, escolhe um dia do mês e sempre faz no mesmo dia. Tudo bem. Passou uns dias, ela me ligou. Professor, achei um caroço na minha mama. O que faço agora? Você vai ao médico. Se você não tiver um médico, você vai na fundação. Bom, ela foi. Fez os exames, tudo, me ligou. Eu estou indo para Barreiros fazer a cirurgia. Falou, você está entendendo o que você fez por mim? Você me ensinou a achar o meu câncer de mama. Né? E aquilo que o Rafael falou... E salvou uma vida. E aquilo que o Rafael falou, dia sim, dia não, eu pergunto para ela, tá tudo bem com você? Você está precisando de alguma coisa? Ela falou, Renato, tem gente da minha família que não faça isso por mim. E você tem me perguntado. Outro dia eu até fui atrás dele, se ele tinha uma medicação que ela estava precisando. Eu fui atrás dele. Fui atrás da Sabrina, fui atrás de vários médicos para ver se eu consegui o remédio para ela. Né? Então, o que acontece? Hoje em dia, as pessoas esqueceram que em qualquer momento, se é saúde, se é educação, você precisa do outro. Sem dúvida. As pessoas precisam estar ligadas. Eu sempre disse isso. As pessoas precisam estar ligadas. Né? Dia do meu aniversário, ela me mandou um áudio que era de chorar, sabe? Eu fiquei chorando depois que eu ouvi aquilo ali. Ela me disse, você entendeu o que você fez por mim já hoje? E isso tem acontecido muitas vezes, sabe? Eu fui dar uma palestra em Bitiúva outro dia, a moça me disse, professor, eu assisti uma palestra sua e você falou dos sintomas do câncer de colo de útero. A minha tia veio descrever aquilo pra mim. O que você falou lá, a minha tia me falou. E a minha tia falou, não, vai passar. Ela falou, não, não vai passar. A senhora vai comigo no médico. Ah, eu não vou. Vai sim. E ela carregou a tia dela pro médico. Chegou lá, ela tinha um câncer de colo de útero, essa tia dela. Ela falou, você entendeu o que você fez pela minha tia também? Então eu falo, conhecimento salva vida. E o meu trabalho é levar e lembrar as pessoas de fazer os exames de prevenção. Ela precisa conhecer o sintoma, ela precisa saber qual exame que ela vai fazer,
Ela precisa saber os tratamentos que ela vai ser submetida se ela tiver aquele determinado tipo de câncer. Então, quando eu comecei essa palestra, ela durava uma hora. Hoje eu não consigo fazer essa palestra antes de duas horas. Por quê? Coisas novas estão aparecendo, sim, sabe? Eu não posso falar de câncer sem falar de tabagismo. Eu tenho que introduzir isso no assunto ali, sabe? Eu não posso falar de câncer de adulto e deixar câncer infanto-juvenil para lá. Eu tenho que falar, que é o que mais cresceu. Então eu tenho que falar sobre isso também. Então o que que acontece? As pessoas saem da palestra, ela fala assim para mim, puxa vida, eu nunca ouvi falar sobre essas coisas. Tá? Por exemplo, uma coisa muito simples no câncer infanto-juvenil. O diagnóstico é feito com uma fotografia. Você tira uma foto do olho da criança, o câncer de, o retinoblastoma, que é o câncer de fundo de olho. O diagnóstico é feito com uma fotografia. Você bate a foto da criança a um metro de distância com flash. Apareceu branco, é luz do ambiente. Apareceu vermelho, é o flash. Amarelo, não. Amarelo, você vai procurar o médico. Tem alguma coisa errada. E assim, o que que tem acontecido? As pessoas não têm essa informação. É, eu fui fazer palestra em Monte Azul várias vezes, alguns anos atrás, porque tinha um garotinho precisando de transplante de medula. Vieram mais de 3 mil pessoas de Monte Azul cadastrar. Ninguém era compatível com o menino. Ele acabou morrendo. Mas, uma pessoa que assistiu uma palestra foi num aniversário de criança. E tirou foto das crianças no aniversário. E bateu o olho, uma ficou esquisito. Aí ele entrou em contato comigo. Renato, o que que eu faço? Falei, você vai atrás da família, que essa família tem que levar essa criança no oftalmo. Sabe? Tem que levar, não tem jeito. Logo. Há um tempo atrás, eu fui nos fotógrafos da cidade. Ensinar isso pra eles. Porque eles batem foto de criança toda hora. É verdade. Então, o que que acontece? O conhecimento, eu falo, o conhecimento muda a vida, salva a vida e muda o mundo. Se as pessoas têm armadas com conhecimento, não ia renegar tomar a vacina. Se ela tivesse conhecimento, ela não ia deixar de tomar a vacina. Tá? Então, o que que eu falo? Essas palestras da fundação que a gente trabalha, uma pessoa vai descobrir como que a fundação atende. Então, por exemplo, você é de Bebedouro, você apareceu alguma coisa errada depois que você viu uma palestra, você vai passar no postinho de saúde do teu bairro, vai pegar um encaminhamento para ser mandado para a fundação. Lá na fundação vai fazer todos os exames que ela precisar. Ela vai fazer mamografia, papanicolau, PSA de próstata, ela vai fazer uma colonoscopia, uma endoscopia, todos os exames que a fundação. Se a fundação não faz no ambulatório, ela banca, por exemplo, lá no IMED faz as mamografias, ela vai bancar para a pessoa, ela não tem um custo de nada, tá? E ela vai ser acompanhada. Depois, fechou um diagnóstico, ela está com câncer, ela vai ser encaminhada para Barretos, que é lá que vai ser o tratamento. Tá? Então, o meu trabalho ao longo de anos, o doutor Tamar diz muito isso nas reuniões. O Renato salva mais vida que nós médicos. E é verdade, por quê? A pessoa só entendeu o que ela tinha depois que ela me ouviu. Antes ela não fazia uma ligação que era algo tão grave. Tá? Eu fui fazer palestra num lugar, a moça estava sentada na frente e o irmão sentado atrás. Eu pus a imagem lá de um câncer de pele, tá? O mais grave que tem. O irmão olhou nas costas dela e falou, uai, é igualzinha a tua aqui, ó. Ele tá mostrando lá igualzinha, tá? E o que aconteceu? Hã? Essa foto que tá no ar, professor Zé Renato, isso. É isso? É amarelo. Um olho... É vermelho, aquele ali é o flash. Normal. O amarelo tá aqui. Por que que fica amarelo? Porque a retina é amarela, o tumor é da cor da retina, tá? Então, no flash, fica claro isso daí, tá? Então, o que que acontece? Eu sempre digo para as pessoas, prevenção é barato, salva vidas e diminui sofrimento, tá? Sem dúvida. Me dói quando eu escuto uma pessoa dizer o seguinte, eu não vou fazer exame, porque se procurar, acha. Meu amigo, é importante achar enquanto você pode sobreviver a isso, né? Então, o que que eu falo? Esse projeto que a Fundação desenvolve na região inteira, antes era eu só fazia palestra em Bebedouro. Mês que vem eu tenho Jaborandi, Colina, Barretos, Pitangueiras, a região inteira. Por quê? É um projeto que não existe. Não existe em nenhum lugar, tá? Esse mês, eu ainda falei, minha esposa ainda falou, Renato, você tem 15 palestras da Fundação esse mês. 15 palestras. Rodei a região inteira, tudo aqui, ó. Tá? Mês que vem, que é o Outubro Rosa, um monte de empresa tá atrás já também. Já não tenho mais agenda para outubro. Já fechou a agenda de outubro. Não tem como chamar mais nenhuma. Novembro, eu já tenho mais da metade da agenda já fechada já, tá? Então, o que que acontece? Você vai num lugar... Um professor te escuta aqui, ele trabalha na outra escola e fala, não, vai o diretor da outra escola me liga para mim lá na outra também. Tá? Então, o que está acontecendo? Nossa, eu estou conseguindo fazer uma epidemia de informação. Excelente. Sabe? E a fundação tem um livreto fantástico.
Cada pessoa da palestra leva um livreto embora para casa. Essa informação não vai ficar só com ele. Ele vai levar para casa. A família. O menino que eu dei a palestra para ele lá vai levar aquilo para casa. Sabe? Então, o que que acontece? Eu falo que a dona Araci, que foi a criadora da fundação aqui em Bebedouro, essa senhora fez uma coisa assim, impensável para nossa cidade. Tá? Ela doou 3 enormes propriedades agrícolas, com mais de 1.000 alqueires de terra, com produção de gado de leite, gado de corte, cana, laranja, seringueira, para cuidar de pessoas da cidade, sabe? Quem que faz isso hoje em dia? Quem abre mão de 3 fazendas? E a única coisa que ela pediu, cuidem de mim até eu morrer. Foi isso. Foi amor à vida. Essa mulher deu um exemplo de amor à vida fantástico. Você conheceu ela pessoalmente? Conheci. Eu também. Só que eu já conheci ela bem velhinha já, né? Eu ela já estava com Alzheimer quando a conheci, né? Conheci eu ela, se lúcida, se ela eu era garoto. Que ela tinha, né? Uma pessoa maravilhosa. Sim. Uma cidade, ela avança a partir do momento que você respeita a sua história. Sim. E respeita as pessoas que constroem a sua história. A sua história. Sim. Ele trabalha num lugar, ele enfatiza a importância de quem fez o valor, de quem Sim. deu a doação, de quem deu coisa. Claro. E a nossa cidade é muito rica em diversos profissionais. Você, quando pode, chama as pessoas aqui que têm a sua valorização, mas a gente tem história no esporte. Nós temos, nós temos Joel, temos Adriano Ferreira, temos César. Temos história, tem gente na música, temos o Fauzi. O Fauzi. Tem uma história rica, Bebedouro. Você tem jovens cantoras aí, a Poliana Papel, a Ana Canhoto, que levou a gente pro The Voice. Pro The Voice. Essa menina levou a gente pra Rede Globo de graça. É verdade. Essa menina levou a gente pra Rede Globo de graça. Entendeu? Então, a Bebedouro precisa aprender a valorizar a sua história e valorizar as coisas boas que a gente tem dentro da cidade. Que assim a gente cresce no caminho. A valorização da história, do povo, das pessoas, das atitudes, a gente cresce. Acho isso essencial no intuito de que a gente suba de... Eu me incomodo um pouco com a quantidade de ego que a gente tem para uma cidade pequena, com a quantidade de conflito que a gente tem para uma cidade desse tamanhozinho. O que esse cara faz é louco. Ele é mais, ele está mais disputado do que o Chitãozinho Chororó para fazer show de música sertaneja. Ele segue, né? Ele fala, ele vai naquele dia. Disse o poeta, o artista vai onde o povo está. Ele leva informação para o povo de graça. De graça. Informação depois, correta e rica. E rica, entendeu? Então as pessoas precisam. A gente precisa aprender a trilhar esse caminho da valorização das pessoas e ter menos briga, trabalhar mais pelo bem comum assim, das pessoas. Sem dúvida. Rafael, o que Bebedouro tem, que é o trabalho da fundação, já salvou milhares de vidas. Entendo. Milhares de vidas aqui em Bebedouro. Outras cidades não dá têm nem isso. Mensurar, né? Outras cidades não têm isso. Tá com câncer, onde que leva? Não sabe. Aqui não, nós temos a fundação, a pessoa vai ser levada para lá. E assim, você vê, o câncer de mama, um fator de risco, você vê como a gente conversa de vez em quando, um fator de risco documentado hoje para qualquer tipo de câncer, na verdade para 13 tipos de câncer, é a obesidade. Sim. A obesidade é fator de risco para câncer de mama. A obesidade é fator de risco para câncer de intestino. Sim. A obesidade é fator de risco para 13 tipos de câncer. Então a gente se alimenta, o ato da gente se alimentar mal nos mata. O preço é caro. O preço é caro disso. O ato da gente não fazer atividade física, o ato da gente se matar nas nossas atividades. Nas nossas atividades diárias. E assim, as coisas se interrelacionam, né? Você ganha peso, você aumenta a pressão, você vira diabético, você aumenta o risco de câncer. Então, o trabalho é de entender a conexão das coisas e para saber, ó, 40 anos, precisa fazer a mamografia, precisa fazer o autoexame, numa determinada idade precisa fazer colonoscopia, se você tiver fator de risco, você tem que fazer mais cedo, com 45, senão a partir dos 50 você pode fazer sangue oculto nas fezes ou não, para fazer uma triagem inicial, mas você precisa fazer colher uma história clínica bem feita. A pandemia de agora, você imagina,
os pacientes diabéticos, os hipertensos, mesmo os pacientes que não têm o diagnóstico de câncer, estão todos escondidos em casa. Então agora, então a pressão alta está descontrolada, o diabetes está descontrolado, sim, tem um monte de diagnóstico de câncer escondido. Sim. Então você tem uma repressão das doenças crônicas, então nós vamos viver agora, junto com a melhora da pandemia do Covid, nós vamos ter uma pandemia do represamento das doenças crônicas, sim, maltratadas. Sim. Então, e falta diagnóstico, né? Por exemplo, o câncer, a carreta que vinha em Bebedouro, que não está vindo há quase 2 anos, imagina quanto isso vai mostrar para frente, Rafael, de casos de câncer de mama. Vai pegar o caso mais grave, que vai gerar mais custo para a saúde, mais consequência para a vida da pessoa. A gente já assiste hoje um aumento das pessoas com infarto, aumento das pessoas com AVC, porque o diabetes está descontrolado, porque a pressão está descontrolada. Então tudo se interrelaciona. Percebam que tudo, eu estou meio tentando encaixar as coisas para ver como a gente tem que viver conectado e dialogando, porque as coisas são mútuas, elas se completam. E tendo acesso à informação, você tem conhecimento, tendo conhecimento você cuida de você. Cuida da sua família. Eu falo que a minha experiência dentro da sala de aula nos últimos anos, eu sofri uma coisa que botou minha vida de cabeça para baixo a partir daquele momento, né? Há três anos atrás, eu estava chegando em Viradouro 7 horas da manhã para dar aula, eu estava montando a minha sala de aula, chegou uma menininha correndo na porta da sala, dizendo que a coleguinha estava passando mal na sala de aula. Eu cheguei lá, ela estava sentada na cadeira, tendo uma convulsão. Eu peguei e pus ela no chão. Que eu pus ela no chão, ela parou de se mexer. Eu peguei pulso, ela não tinha pulso. Eu peguei respiração, ela não tinha respiração. Meu Deus. Ela estava morta. Eu fiz massagem e respiração nela um monte de vezes, ela voltou. Voltou. E foi de novo. E eu fiz massagem, respiração, trouxe ela de volta de novo. Na terceira eu não consegui mais. Aquele dia eu entendi uma coisa que eu demorei 60 anos para entender quase. O que é o brilho nos olhos sumir? Aquele dia eu entendi na minha frente o que era aquilo. Naquele dia eu entendi na minha vida o quanto a vida é frágil. O quanto é frágil. Aí nós fomos lá para o hospital com essa menina na ambulância, numa loucura, mas ela não tinha. Ela era cardiopata, estava esperando um coração de transplante e não tinha, né? E eu falo que aquilo existe um Renato antes e um Renato depois daquilo ali. Eu saí de lá, passei na casa do Joaquim Bombeiro, que eu fiz curso com ele 20 anos com os alunos ensinando bacaninha. Ele ia lá de graça, não cobrava nada, ele ia lá para me ajudar a ensinar os meninos a fazer. Mariana fez, não fez, Mariana? Ah, lá. Mariana fez. Tá? Aí, cada palestra que eu vou dar agora, Sander, eu conto essa história antes de começar a falar sobre câncer. Eu levo dois moleques lá na frente, ou duas meninas, e eu vou dar noções básicas para eles de massagem e respiração. Por quê? Até correr atrás de alguém, buscar alguém, não deu tempo mais. É. A pessoa já foi, né? E eu digo, eu já fiz isso 3 vezes. No meu filho com 1 ano, que se afogou, eu trouxe ele de volta. Num funcionário da escola, o Zé Francisco Pascoal, que eu dei aula há mais de 20 anos, eu trouxe ele de volta. A Samara, graças, não conseguiu. Deus. E eu tinha que contar para a mãe dela ainda. Meu Deus. Eu tive que contar para a mãe dela. E ao contar para a mãe dela virou para mim e me disse, minha filha escolheu com quem ela queria ir embora. Ela te amava. Eu falo que aquilo me mandou eu não sei para onde eu fui parar aquele dia, né? E a hora que eu vim de lá, eu passei na casa do Joaquim, antes de ir para minha casa. Eu fui lá na casa do Joaquim. Falei, Joaquim, pelo amor de Deus, me diga, será que eu fiz certo? Ele falou, Renato, você acha que eu salvo todos? Não. Você conseguiu trazer ela de volta 2 vezes? Isso é um milagre quase. Pergunta, né? Se eu salvo todos. Sim. Ali, Rafael, eu falo que aquela menina me ensinou muito na minha vida. Não, acho que não. A menina me ensinou muito na minha vida naquele dia, né? E a mãe disse para mim, pega todas as fotos de excursão sua, onde ela está pendurada no seu pescoço. Ela te adorava, essa menina, né? E eu falo que é o anjo da guarda que eu ganhei na minha vida. A Samara é um anjo da guarda que eu ganhei na minha vida. Outro dia minha filha me ligou que tinha um irmão de uma amiga internada na UTI
um menininho internado na UTI com 7 anos de idade, que ele fez uma cirurgia na cabeça por um tumor na cabeça. E ele foi na UTI e não tinha muita esperança. Eu rezei muito para Samara, para ela olhar esse menino para mim. No outro dia, minha filha me ligou: pai, o Du está no quarto conversando e dando risada. Que coisa. Então, eu falo, sabe, essa experiência de vida de profissional da educação, eu não sei mensurar isso na minha vida. O quanto foi isso na minha vida, né? E eu não consigo ficar longe de uma sala de aula. Eu vejo algum colega falando: Deus me livre naquela classe. Eu amo estar ali, no meio da meninada, conversando com eles, trocando ideia, né? Porque eu falo que conhecimento, aquilo que eu saio, é vida. Conhecimento é vida. E eu dou aula da matéria que é vida. É biologia. É o estudo da vida. É o meu trabalho ali, sabe? Então, está envolvido a saúde, o meio ambiente, o cuidado corporal, tudo. Está tudo ali. A interpretação de ver um bicho, saber o que ele é, sabe? Então, eu sempre digo, meu trabalho não é trabalho. Eu nunca trabalhei na vida. Eu vou lá me divertir e tornar possível a vida do outro um pouco melhor do que ela é, né? E o nosso trabalho aqui na Fundação em Bebedouro é um trabalho que é feito há 32 anos aqui em Bebedouro e que salva vidas, né? A dona Araci deve estar muito feliz no céu vendo sem tudo dúvida, isso. Sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Professor José Renato, doutor Rafael. Essa história ele me contou acho que umas duas vezes. Do coisa, o quando ele ficou agoniado. A gente que é médico é treinado um pouquinho mais para lidar com isso, mas só treinado um pouquinho mais, porque a gente é todo mundo igual, né? A gente sofre igual. Sim. Olha, cada um no exercício da sua função, mas eu duvido como ser humano, Rafael, você diante de um paciente que você acompanhou, que você conversou, que você tratou com respeito, com carinho, porque eu sei o ser humano que você é. Você fez de tudo e, infelizmente, aquele paciente ia embora. Professor Zé Renato, lidou com, né, na lida com o aluno, com carinho, com respeito, com valorização e ver aquela vida embora. Nossa. Isso é impactante. É dolorido, não é? É que assim, a situação dele, que é uma situação que incomoda a gente, porque assim, a gente espera que a gente cresça, se desenvolva, envelheça e depois morra. Sim. É um ciclo. Esse é o ciclo da vida que ele me ensinou lá atrás. É o ciclo da vida. Quando o ciclo da vida é interrompido antes da hora, seja de 18, seja de 30, seja a pessoa que bate de... deu um acidente de carro e morre, seja a pessoa que adquire um câncer agressivo ou que morre de uma embolia ou várias situações, não é uma coisa que a gente espera que seja aceitável, né? A gente queria que todo mundo... Mas só que com esse monte de doença nova, com essas situações novas, as doenças estão aparecendo e a gente precisa, na verdade, ter conhecimento para ver se a gente consegue segurar o processo antes que piore ou degringole a situação. André, terminou, André? Nossa, o nosso papo está tão bom, emocionante. Eu vou ler aqui alguns comentários. Você quer que eu leia ali, André? Você tem certeza? Eu acho que é melhor eu ler aqui. Já, né? Já tem 2 horas de programa e nem começou ainda? Olha. O Marco Silva de Catanduva disse o seguinte: infelizmente e notadamente, os alunos fizeram crocodilagem no ensino online. Nesse período do empoderado pandêmico. Oxalá haja tempo hábil para uma retomada com significativos ganhos, ainda que gradativo, ao ensino presencial e efetivo para todos os nossos filhos. Falou sabiamente. Sim. Viu, Marco? Falou sabiamente. Doutor Leandro Augusto Contro. Parabéns, professor José Renato Garcia. Você é incansável na transmissão do conhecimento. Lembro-me das aulas de ciências no laboratório da escola Estélio Machado, na sexta série. O Lau disse aqui, o Joaquim, o Bacaninha, faz jus ao apelido. Né? Muito ele legal. Ele é o cara. Marco Silva disse o seguinte: Jesus, que depoimento, professor Zé Renato, que experiência para a vivência desse profissional. A Sueli Aparecida Ocaso disse o seguinte: o trabalho da Fundação Abílio Alves Marques é primoroso,
Parabéns a todos os envolvidos. Tem que ser valorizado. Gente, o nosso papo, infelizmente, termina por aqui, mas o nosso diálogo não termina nunca mais. É, isso é verdade. Olha, permitam-me algumas observações. Professor José Renato e Dr. Rafael Radaeli, vocês são, acima de excelentes profissionais, vocês são compartilhadores do bem, da paz e da vida. Eu desejo, em nome da minha equipe, dos meus espectadores, em nome da equipe da Girassol, que é brilhante, né? A Mariana está aqui, o Rodrigão, o André, o Henrique, toda a equipe da Girassol, o Felipe, nós desejamos a vocês, sabe o quê? Que Deus abençoe e proteja vocês cada vez mais, dando a vocês saúde, cada vez mais sabedoria, porque vocês são muito importantes para todos nós, viu? Eu estou falando com o coração. Sim. Não é nem como jornalista, estou falando como ser humano. Sim. Nossa palavra hoje é muito obrigado, gratidão. O que nós conversamos hoje aqui é de uma riqueza. O que vocês falaram hoje aqui, eu estive aqui de espectador. Fui só um mediador, mas eu estava aqui de espectador babando em tudo que vocês estavam falando. Foi de uma riqueza marcante na história do programa Diálogo, da história da Girassol e, acredito, vou falar isso com humildade, do jornalismo a nível de Brasil. Porque eu fiz questão de dar a vocês voz e num momento imprescindível e importantíssimo da história da vida humana. Então, muito obrigado. Vocês são e serão sempre muito bem-vindos. E olha, pessoal, eles fazem muito, muito mesmo, em prol da vida, todos os dias. Eu sou testemunha disso. Eles fazem em prol da vida, por todas as pessoas e por todos os dias. Isso explica a vida longa? Olha, eu tenho saúde que não acaba mais para quem tem um cara que tem 61 anos. Eu concordo. Eu vi os exames exame dele esses dias, eu concordo. Eu concordo. Assim, se tudo der certo, pelo menos até os 120 ele vai. Olha, você disse que tem 60 e poucos anos. 61. Fiz 61. Eu tenho 50. Se a gente olhar ali no vídeo, parece que o professor Zé Renato é mais novo do que eu, não é, Rafa? Eu não vou emitir esse conceito, porque senão eu corro o risco de não ser chamado para algum próximo evento, entendeu? Vocês são convidados cativos. Sander, eu vou te agradecer oficialmente, porque o programa está acabando. Primeiro, por dar espaço, você me ligou no intuito que a gente discutisse sobre vacinação, continuando o nosso diálogo anterior. Eu disse para você que eu queria fazer alguma coisa diferente e inovadora. Eu acho que a gente conseguiu transmitir o que eu imaginei que a gente fosse transmitir. Conhecimento, sabedoria, com informação de qualidade e sem sensacionalismo. Sem com realidade. Sem brigas e com realidade. Saiba que a gente vem aqui porque a gente gosta de você. Muito obrigado. A gente não vem aqui atrás de Ibope, que nenhum dos dois a gente precisa de Ibope. A gente não é candidato a nenhum cargo político. A gente só quer fazer o bem sem ver a quem. E você só consegue trazer a gente aqui e só consegue trazer, por exemplo, o próximo convidado que vai vir a semana que vem, que eu estou lendo ali, que é um... Gente boa, né? É um rapaz do bem. Você só consegue trazer a gente aqui porque você é honesto e quer transmitir, fazer jornalismo de qualidade, trazer informação de primeira qualidade para o seu programa. Então fica minha gratidão, espero que a gente consiga continuar a nossa jornada. O Renato sabe muito bem que eu sou cria dele como ser humano e como aluno, e que o meu intuito é que eu consiga manter minhas boas intenções e manter uns exames tão bons quanto dele até chegar a minha velhice seguindo o exemplo dele, entendeu? Se eu conseguir fazer um quarto do que ele faz, já tá bom demais. Rafa, semana que vem eu vou lá para nós fazer uma revisão.
Eu já passei dos 10 mil quilômetros, tem que fazer a revisão. Talvez seja bom, mas aí eu vou ter que comparar com o exame dele. Acho que você não vai ganhar, não. Acho que você não vai. Eu acho que é melhor esperar uns 15 dias para eu esquecer um pouquinho que eu vim aqui hoje. Professor Zé Sandro, Renato. Eu gostaria de agradecer o convite de estar aqui hoje. É nossa. Né? Muito feliz de estar do lado do Rafael, né? Que além de um ser humano, é um baita de um profissional. É que, como ele mesmo diz, e quem o conhece sabe disso, não está afim de projeção, não está afim. Quem conhece o Rafa sabe que é um médico de uma postura íntegra, honesta, um cara estudioso até hoje. Tá? Eu falo que dentro da medicina, se o cara, ou dentro de qualquer área, se você estacionar no tempo, não existe mais isso. Tem coisas novas acontecendo. Tá? Eu fico de. A minha esposa fala assim: por que que você tem que assistir dois jornais todos os dias? Porque a opinião de um é diferente do outro. Eu preciso saber, eu preciso discutir com os alunos isso daí. Verdade. Sabe? Então, ela fala assim: todo dia você entra, né, tem ideia pra... Eu falei: por quê? Porque as coisas mudam. As coisas mudam. Para mim entrar dentro de uma sala de aula com essa geração agora, eu tenho que ter informação para passar para eles. Eu não posso esperar que eles me tragam qualquer coisa e eu engula. Não, eu tenho que saber, ué, como é que é. Tá? Então, eu falo, eu ainda continuo teimando para formar seres humanos, tá? Para que a gente tenha um mundo melhor. E eu sempre passo isso para os alunos. Fica de olho no teu próximo. O teu próximo não precisa ser só da sua família. A pessoa que passou por você. Hoje ninguém olha no olho do outro, Sander. Pessoas não olham. E os olhos são a janela da alma. Eles estão te falando como é que você está. É verdade. Sabe? Acabando o raciocínio, ele ensina o ser humano a aprender. Ele não dá aula, ele ensina o ser humano. Sim. Eu não trato a doença, eu trato a pessoa. Sim. Tratar a doença, eu estudo lá, eu sei tratar, mas a pessoa que tem a sua história de vida, que tenha os seus conflitos, por isso que ele é um professor diferente, por isso que eu tento ser um médico diferente. Que existe uma... Atrás da doença existe uma pessoa doente, atrás do aluno existe uma pessoa que está estudando. Sim. Isso faz diferença. Muito obrigado, gratidão. Foi um diálogo maravilhoso. Que pena ótimo. Que terminou, né, André? Temos aqui algumas manifestações finais. A Maria Salete Radaeli Rosa disse o seguinte: professor Zé Renato, Deus te deu o dom. Parabéns, emocionante. Doutor Leandro Augusto Contro, parabéns, Sander Asensio. Programa excelente, profissionais de conduta ilibada e formadores de opinião. Sucesso. A minha esposa, Palminhas. A Maria Salete Radaeli, Rafael, você é uma pessoa maravilhosa. Te amo. Beijos. Madrinha? Falta a madrinha de casamento ainda. Olha que legal. O Lau Moré diz o seguinte: um diálogo ímpar e emocionante. Parabéns aos convidados, José Renato Garcia, Rafael Radaeli. Parabéns, Sander, Andrezinho, equipe do Grupo Girassol. Ótimo final de semana a todos e forte abraço. Eu estendo a gratidão vossa e as vossas observações a toda a equipe. Rodrigo, o Vitão, que não está aqui hoje, ao Henrique, Rodrigo, Podcine, apresenta o Podcine, que é um programa de sucesso, que eu adoro aqui na Girassol. A Mariana, que está integrando a equipe, ela é recente aqui na equipe, mas é uma graça de pessoa. O Henrique Magalhães, que está ali quietinho, ele fala pouco, mas tem uma inteligência diferenciada, não é verdade? O Felipe Arcângelo, Dias, o pessoal que colabora aqui com o nosso trabalho. Pessoal, muito obrigado. Né? O Dixon, um dos diretores aqui da Girassol. Um abraço a vocês. Pessoal, semana que vem tem mais. Na próxima semana nós vamos receber aqui o Dário Neto, profissional e empreendedor na área da saúde, que sempre se destacou pela forma humanizada no exercício do seu trabalho. Não é, Rafa? Ele trabalha Dário comigo Neto, lá na medicina preventiva. Né? E o Dário Neto é um cara diferenciado, é ou não é? Então, bom. Semana que vem a gente vai estar aqui. Terminou, André? Nossa, mas esse meu diretor me enche o saco. Você percebeu, Rafa? Enche o saco. Só é brincadeira. Gente, muito obrigado. Excelente final de semana. Continue se cuidando. Tenha acesso à informação. Procure quem sabe. E se vacine, tá bom? A prevenção é a melhor arma para todos os problemas. Obrigado, fiquem com Deus. Valeu, um abraço. Amém. Valeu, um abração, tchau, tchau. Pessoal. Tchau, tchau.